That's four. Okay, seguimos un punto pueblo. Sin problema, tranquilo. Mira, entonces voy a abrir el mucho para la aquí. Sí, sí, sí. Moito boa tarde. Imos dar comezo a este acto inaugural do Conexões 4, a literatura brasileira hoxe, diálogos Galiza-Brasil. Acompáñame na mesa o señor vicerreitor de Cultura da Universidade de Santiago de Compostela, don Francisco Durán Villa, e don Claudinei Ferreira, do Itaú Cultural. Eles son co Consello da Cultura, tamén corresponsáveis desta actividade, deste evento, o Conexões 4. Por tanto, de forma breve, imos dar conta de algúns da situación, dos objetivos deste evento, e logo xa comezará propiamente a actividade ás 5:30. Ten a palabra en primeiro lugar a don Francisco Durán, vicerreitor da Universidade de Santiago de Compostela. Moitas grazas, señor presidente do Consello da Cultura Galega, señor xerente do Núcleo de Diálogos do Itaú Cultural, queridas e queridos compañeiros. Comenzamos agora con este acto, este coloquio internacional sobre a literatura brasileira hoxe, Diálogos Galiza-Brasil, que reúnenos aquí no Consello da Cultura Galega a escritores e escritoras brasileiros e tamén a pesquisadores de diferentes lugares do mundo expertos en asuntos sobre o Brasil para debater a posición actual das literaturas brasileira e galega. A coorganización do Consello da Cultura Galega e do Itaú Cultural sumáuse en este evento tamén a Universidade de Santiago, conxuntamente coa Cátedra UNESCO da Cultura Luso-Brasileira dirixida polo profesor José Luis Rodríguez, por aquí presente. Aí un momento saludado. Así como está representada na organización do evento unha profesora da Facultade de Filoloxía, que é a profesora da Carmen Villarino Pardo, a que agradezo a súa invitación, e doutros docentes nas diversas mesas previstas dentro deste acto. Somos conscientes da importancia desta iniciativa, copo la súa grande proxección internacional, que vai a contribuir, sen dúbida, para ampliar e fomentar as relacións e crear ámbitos de coñecemento entre persoas que teñen intereses comuns e representan institucións e entidades diferentes, e vai fomentar necesariamente un maior conocemento da nosa cultura no Brasil e da cultura brasileira aquí. É dicir, todo aquel, a universidade non pode deixar de estar en todo aquel que fomente o noso espazo o ámbito da lusofonía e do Brasil. Desexolles, por tanto, a todos un bon traballo durante estes días, un feliz encontro, e non dubiden se algo necesitan da Universidade de Santiago de contar con nos. Con moitísimas gracias. E agora ten a palabra o Sr. Claudinei Ferreira. Bom, muito obrigado. Eu fundamentalmente quero agradecer essa recepção a esse programa e o Conexões Itaú Cultural, e agradecer essa parceria com o Conselho de Cultura Galega e com a Universidade de Santiago de Compostela. Eu agradeço muito o senhor presidente do Conselho de Cultura Galega, o senhor Ramon Vilares, o vice-reitor de Estudantes de Cultura e Formação, sou Francisco Duran Villa, muito obrigado por nos estar recebendo. É claro que eu agradeço não no meu nome, no nome da instituição, mas dos nossos convidados. Agradeço em nome da uma pessoa que trabalhou muito por esse evento, a co-organizadora, a co-curadora, a professora Carmen Vilarinha Pardo, também da Universidade de Santiago de Compostela, Faculdade de Filologia. Então, quero agradecer a todos a presença. Agradeço também a presença e o apoio da Universidade, da Vice-Reitoria, conforme eu já disse, também da Cátedra da Unesco de Cultura Brasileira, que sou diretor aqui presente,
o professor José Luiz Rodrigues, e do mesmo modo a Fundação Cultural Hispano-Brasileira e a Embaixada do Brasil. Eu agradeço aos pesquisadores e aos escritores presentes, e tenho certeza que aqui, esse é o quarto encontro do Conexões, é o segundo encontro internacional. O primeiro foi realizado com um apoio muito forte de uma pessoa que está aqui, um escritor, diplomata brasileiro, o João Almino, muito obrigado, que está agora aqui perto da gente. Bom trabalho a todos. Muito obrigado. Bien, es una honra a poder darle esas boas-vindas a tan ilustres escritores y profesores procedentes de Brasil, también profesores y pesquisadores que vienen de España y de las universidades galegas. Para el Consejo de Cultura, acoger este evento forma parte de una línea de trabajo que ya comenzó hace algún tiempo y que tiene a ver con la... cun esforzo institucional e personal por estreitar os lazos e as relaxóns cos países de lingua portuguesa, nomeadamente co Portugal e co Brasil, cos que temos máis proximidade non só xeográfica, senón tamén cultural, sin desbotar ou excluir o resto de moi ilustres e importantes membros da comunidade de países de lingua portuguesa. Esta idea de fomentar as relaxóns entre a cultura galega e a cultura luso-brasileira, certo modo xa comezamos há moitos anos. Eu tive algo que ver nisto na aparición da Cátedra UNESCO que hoxe felizmente sigue rexentando o profesor José Luis Rodríguez, e que está tamén presente neste evento apoiándoi, porque foi no marco duns acordos que a Universidade de Santiago no seu día, a través tamén dun brasileiro que traballaba na UNESCO naquela altura, o Marco Antonio Díaz, eu exercía como reitor da Universidade de Santiago, puidemos levar adiante aquel ambicioso proxecto de establecer na Universidade de Santiago algunhas cátedras ou cadeiras dedicadas a estudos específicos, un deles estudos migratorios e outro, como xa acabo de recordar, a cultura luso-brasileira, que felizmente sigue presente. En este ámbito, xa dentro do propio Consello da Cultura, celebramos a dois anos e medio unhas xornadas verdadeiramente intensas con algúns dos presentes, creo que están hoxe de novo connosco e outros non. Un que iba a estar, que era o Claudinei, non pudo infelizmente vir, pero agora felizmente vexo que os aqueles impedimentos, obstáculos que se presentaran á altura xa foron esvaídos. Por tanto, doulles a benvida a todos, de novo, os que xa estiveron outra vez e os que por primeira vez veñan cá. Tamén é moi agradável poder darlles a benvida. Na verdade, utilizamos en beneficio propio todo este marco artístico e cultural que non é noso, que é de todos os milleiros e milleiros, millóns de devanceiros que fixeron pedra a pedra este marco incomparable que é a Praza do Obradoiro, mas agora nós estamos nesta altura en ocasión de poder disfrutala, e xa que os que traballamos no Consello temos máis familiaridade con este marco, podemos tamén chamar a atención sobre a necesidade, a oportunidade de poder poñelo a disposición de todos os visitantes. De modo que espero que lle sexa agradável esta estadía en Santiago de Compostela, que o obxectivo fundamental de establecer conexões, é dicir, relacións entre a literatura e a cultura brasileira e a cultura peninsular, nomeadamente neste caso a galega, poidan ter, como espero, moito éxito e que poidan continuar noutros encontros
aquí en España, en Portugal ou no Brasil. Finalmente, quero aproveitar a ocasión para, primeiro, agradecer esta oportunidade que nos dá o propio Itaú, a organización do Itaú Cultural, na persoa do seu responsable en São Paulo, tamén aquí, Claudinei Ferreira, por permitirnos poder coorganizar este evento, porque non é común nin é frecuente que se poidan facer iniciativas, se poden levar adiante iniciativas deste estilo. Por tanto, quero que transmite, quero que fique patente o meu agradecemento, e tamén que, se houver lugar, pois o transmita ao propio responsable, ao conxunto da organización do Itaú Cultural, que somos moito honrados, estamos moito honrados en poder acollelos aquí. Tamén creo que é de xustiza decir que sen a profesora Carmen Villarino este evento non teria lugar, non podría ser levado adiante, de modo que a súa condición de muller ponte permítaseme esta licencia amistosa, fixo posible que desde Ouro Preto a São Paulo, de São Paulo a Lisboa, de Lisboa a Santiago de Compostela, retornando sobre os seus propios pasos, pasando alguma vez por Oímbra, tal vez, que é un pequeno concello da raia galaico-portuguesa, puderemos chegar a este programa e a celebrar estas conexões 4 a literatura brasileira hoxe, Diálogos Galiza-Brasil. Eu son da opinión pessoal e tamén institucional que as grandes iniciativas deben fundarse nun criterio cooperativo e inclusivo e non exclusivo, e aquí felizmente vemos que están institucións privadas e públicas, galegas e non galegas, ou brasileiras e non brasileiras. Sei que isto non sempre é doado, pero tivemos tamén, gracias aos apoios que acabo de sinalar, o patrocinio ou amparo institucional non só dos que aquí figuran, tamén da Fundación Hispano-Brasileira e da Embaixada do Brasil en España, que infelizmente non pode estar aquí presente, como me manifestou por carta persoal o señor embaixador, pero temos o adido cultural, non? Creo, non? Consul xeral, disculpe por este pequeno lapsus. Por tanto, estamos tamén moito honrados da súa presencia aquí, e en consecuencia consideramos que os objetivos que tiñamos previstos para lograr con este evento de Conexões 4, de facer patente en Europa, en un marco europeo, esta idea do Itaú Cultural de promover a posta en común da literatura e cultura brasileira con outras culturas, vai ser, creo que, moi acaídamente feita aquí en Galicia. Nós temos algo de, que diríamos, decimos, non é grande mérito, pero temos algo de berce do que despois foi por todo o mundo como lingua e cultura escrita en lingua portuguesa, sexa en Portugal, no Brasil, en Timor, onde lá foren todos os que, como reza o estro camoniano, chegaran, de modo que, de algún modo, eu convido a que disfruten do berce, do manantial pequeno, humilde, como todos os grandes ríos, que despois van dar ao mar, que neste caso é o Brasil, o pequeno manantial de onde saiu todo ese grande río, estivo cá, tal vez nesta propia cidade de Santiago de Compostela. Eles, os que comenzaron a botar auga no manantial, non o sabían, pero nós sabémolo e temos que reconhecerle que o que eles fixeron, nós temos o proveito de poder disfrutálo na actualidade. De modo que, benvidos e bon traballo. Ficamos por aquí. Agora, Carmen, comeza. 5 minutos, non, xa está. Xa está. Há que traballar.
Eu gostaria muito obrigado. Muito obrigado. Muito bonita a casa. Muito bonita a casa. Muito bonita a casa. Muito bonita. Foi muito interessante falar da casa. É, Thank you.
Está con Luis. Fica tranquilo, fica tranquilo. A Linei está faltando. Vamos. Boa tarde. Óbese. Sí. Boa tarde a todas e a todos. Agora ficamos os operarios e as operarias do coloquio para darmos inicio ás sesións de traballo que nos manterán aquí no Salón de Actos do Consello da Cultura Galega durante a tarde de hoxe, mañá todo o día e o día e na cuarta feira tamén. É un prazer ter un grupo de traballo nen pequeno nen grande, como diríamos, por tanto, como boa galega non vou a contar as persoas presentes, mas un grupo de traballo que, digamos, teremos obxectivos comuns, aínda que teñamos proveniencias diferentes. Algúns proceden de un ámbito máis académico, outros de un ámbito máis de pesquisa, outros de un ámbito estritamente literario, aínda que do estritamente literario falarán, porque serán moi poucos, os que non teñan que acrescentar un apelido ao lado de escritor, escritor xornalista, escritor diplomata, escritor e ou escritora e algo máis. Entón, desas e doutras questóns falaremos entre galegos e galegas, brasileiros e brasileiras. Quería, por tanto, abrir esta mesa que ten un sentido
de desvendar para moitos o que ese conexóns implica. Obviamente a palabra está plenamente clara para todos, mas ten un eco que procede de un proxecto organizado no Núcleo Literatura do Itaú Cultural, de que é responsable Claudinei Ferreira e en que traballa tamén directamente Felipe Lindoso. Os dous nos acompañan nesta mesa e precisamente comezaremos a fala, digamos, do máis xeral para o máis particular. Entón, si os meus colegas de mesa, e son todos colegas homes, me deixaren, vou facer unha distribución de palabras que implica que Claudinei Ferreira comezará explicándonos qual é o traballo do Itaú Cultural na área da literatura especificamente, fará, digamos, unha entrada para ese proxecto Conexóns, mapeamento da literatura brasileira no exterior. Felipe Lindoso, consultor e asesor dese proxecto do Itaú Cultural, mas non apenas, fará, digamos, unha explicación máis polo miúdo dos primeiros resultados que están saindo dese proxecto, que comezou as primeiras reunións en 2008, polo menos as primeiras reunións de que participamos persoas de fora do Itaú. E depois gostaría de ouvir a dous escritores, o escritor Carlos Quiroga, colega e amigo que está á miña esquerda, e o escritor Marco Lucchesi, colega na distancia e amigo recente que está ao lado de Carlos. Por tanto, dou a palabra inicialmente a Claudinei Ferreira. Gostaríamos de que ao longo destes días as sesóns tivesen unha estrutura non rígida, mas con un certo controlo do tempo por parte das intervencións de todos os membros, de aproximadamente 20 minutos, o que significa 20 minutos, e que teñamos, por tanto, 4 participacións que nos deixen un espazo real para o debate, que espero a partir de hoxe xa se inicie e se prolongue naturalmente ao longo das mesas. De acordo? Entón, cedo a palabra ao meu colega de coorganización, mas responsável do proxecto Conexóns, Claudinei Ferreira. Obrigado, Carmen. Eu pediria só para os meus 20 minutos ficarem 15 minutos, porque eu acho que, principalmente, eu gostaria muito de ouvir a opinião do Quiroga, e do Carlos Quiroga, e do Marco Lucchesi, que tem realizado alguns trabalhos com a gente sobre esse trabalho, que é o do Conexões. Eu vou, segundo me pediu a Carmen, explicar um pouco dessa história do Conexões. Mas antes eu gostaria de agradecer muitíssimo a Carmen Vilarinho por esse encontro. Quer dizer, nós estamos aqui fundamentalmente por obra e bênção desta mulher aqui. E eu escrevi várias vezes para ela uma frase, eu acabava um e-mail e escrevia a frase assim: Carmen, com você tudo funciona. Porque foi uma coisa impressionante, assim, como as coisas, apesar de todas as dificuldades que o encontro desse, às vezes, apesar de pequeno, ele revela, porque é a questão de montar um temário, né, de quem são as pessoas entre, né, perto de 300 de pesquisadores que você tem, tradutores para trazer, quem você vai trazer, perto de outra centena de escritores no Brasil e outra centena aqui na Galícia, exatamente quem escolher. Isso é um trabalho que eu chamo de limar, né? A atividade muito, muito importante. Agradeço ao Felipe Lindoso, que ele, junto com o João César de Castro Rocha, desde o começo é consultor do programa, responsável também por essa atividade. Obrigado, viu, Carmen? Obrigada, eu. Tudo direitinho. Bom, eu começaria rapidamente, eu vou citar algumas coisas do ponto de vista mais histórico, porque o Felipe, ele vai mostrar, digamos assim, mais do dia a dia do trabalho, principalmente do mapeamento. Primeiro, eu quero dizer que o mapeamento, ele tem um mapeamento, tem um título de mapeamento da literatura brasileira no exterior. Só que antes de perguntar onde está a literatura brasileira no exterior, toda essa história começou perguntando onde estão as pessoas que trabalham com literatura brasileira no exterior. Existe gente que trabalha com literatura brasileira no exterior? Porque o Brasil é como qualquer país. Eu acho que se você quiser arrumar alguém que fale mal do Brasil, você pergunta para um brasileiro. Se quiser arrumar alguém que fale mal da Espanha, você pergunta para o espanhol. Se quiser arrumar alguém que fale mal da Argentina, você pergunta para o argentino. É igualzinho, né? É em qualquer lugar, um ser humano. Então, exceção feita aos mineiros e aos gaúchos no Brasil.
É verdade, olha aí, tá vendo? Você sabe que o Jornal do Rio Grande do Sul, só um parênteses, o Jornal do Rio Grande do Sul, temos aqui uma representante, ela já tem a manchete pro fim do mundo, que é assim, o Rio Grande vai acabar, né? O resto não importa. Então, perguntando quem são essas pessoas. Eu estava numa conversa exatamente com o João César, ele viu a enciclopédia que a gente estava construindo naquela época, em 2008, iniciando a construção. Então, uma enciclopédia virtual que é muito linkada com os trabalhos do Conexões, é uma enciclopédia que agora passa a ser, inclusive, traduzida para o espanhol e para o inglês. Né? Modéstia à parte, é a mais importante enciclopédia de literatura brasileira em meio digital, na web, na rede, né? É um trabalho que eu simplesmente adoro, realizado onde nós temos o Luiz Rufato como um dos consultores, né? É realizado por uma pessoa muito importante no Itaú Cultural, a Tânia Rodrigues, que não é galega, infelizmente, mas tem descendência espanhola. E nesse trabalho, vendo esse trabalho, ele falou, pô, isso para um pesquisador de literatura brasileira no exterior é importante. Então veio a questão, quem são essas pessoas? Onde estão essas pessoas, né? Que são tão pouco, a gente tem alguns marcos dentro do próprio Brasil, dentro da própria história da literatura brasileira, alguns mais recentes e tal. Então, quem são essas pessoas? E a partir dessa simples questão, nós começamos a fazer uma investigação. E essa investigação começou da forma mais cotidiana possível, né? À noite em casa eu colocava no Google, som Google, a expressão literatura brasileira, literatura contemporânea brasileira, e colocava nos tradutores todos, eu não falo alemão, mas colocava lá no tradutor de alemão, e começou a vir um número de respostas muito interessante. Né? E aí eu comecei a perguntar para os amigos, para o Felipe, para o Rufato, para alguns que você conhece, você não conheço tal, e aí a gente percebeu que tinha existia um grupo de pessoas, principalmente estrangeiros, que viviam do trabalho com a literatura brasileira. Né? E a partir daí nós começamos esse mapeamento, fizemos um questionário que, por exemplo, a Florência, a Darlene responderam um questionário imenso, sei que demora uma hora, duas horas para ser respondido, mas sem isso não valeria a pena realizar. Construímos esse questionário, começamos a mandar e começamos a ter respostas muito significativas. Né? E começamos dentro do Instituto. Nós criamos um sistema, que o Felipe aqui vai mostrar, ele que alimenta esse sistema, junto com o pessoal da TI, né? De tecnologia da informação lá dentro, nós construímos um mapeamento. E assim começou. Logo no primeiro ano, como a Carmen já participou também, Florença também participou, nós realizamos já um encontro, nós pegamos alguns, também fizemos uma seleção dos mapeados para realizar um encontro, levamos 33 pesquisadores, alguns brasileiros, isso depois eu vou até citar rapidamente, para realizar esse encontro no Brasil. Então, hoje, o Conexões, ele trabalha muito nesse sentido, de ir atrás desses pesquisadores, tradutores, depois nós vamos ampliar para o ano que vem, agentes literários e editores, né, atrás dessas pessoas, e começar a fazer uma série de questionamentos com eles e levantamento de dados que o Felipe vai colocar. Não tem sido fácil, quer dizer, a gente fez eu chamo de mapeamento do B, que tudo no Brasil é assim, tem o primeiro, depois o segundo é o do B, né? Do Partido Comunista e primeiro, depois do Partido Comunista do Brasil, o PC do B, tudo é assim. Então, realizamos nós temos um mapeamento do B. Esse mapeamento do B, só de pesquisadores, tem cerca de 1.200 pessoas. Alguns pesquisadores e alguns tradutores. Né? Nós temos hoje 210, 215 mapeados, o Felipe vai mostrar.
A gente, realmente, nós mandamos esse questionário. A resposta é difícil por alguns motivos. Primeiro deles, as pessoas acham que é um pouco grande o questionário. E eu digo que é grande porque não valeria a pena você trabalhar apenas com registro das pessoas. Quem são as pessoas e ponto final. Você precisa saber o que as pessoas pensam e elas precisam, inclusive, criticar o próprio mapeamento, né? Ter dados para criticar o próprio mapeamento, senão não compensa. E alguns não, eu acho que não acreditam na serenidade do trabalho, esse tipo de coisa, o que é absolutamente normal, mas a cada dia que a gente faz um esforço, a gente sempre aumenta o número de mapeados e sempre aumenta o número de registros, e a cada dia a gente aumenta o número de informações e principalmente indagações interessantes que saem da vida dessas pessoas, né? E aí nós começamos esse trabalho e chegou um momento, um ano e pouquinho, a partir do primeiro mapeamento, nós chegamos a uma outra conclusão muito simples, né? A simplicidade meio rege esse trabalho, que nós precisaríamos ter um espaço de informação e de troca de notícias e de divulgação dos dados fosse um espaço público, né? Nada melhor do que criar. E nós criamos um pequeno blog. Então, esse blog é alimentado muito pelas informações que o próprio mapeado nos fornece, né? Ou que o escritor nos fornece, ou informações sobre eventos como este, ou informações que saem do próprio mapeamento. Isso é uma coisa. Outra é que a gente faz questão de divulgar, porque essa é uma das intenções do Conexões, a partir do restante do trabalho que nós temos em tal cultural, é fornecer informações e material que esse pesquisador, que o interessado em literatura brasileira, ou em língua portuguesa, ou em cultura brasileira, ele possa acessar. Então, nós temos, por exemplo, linkado ao blog, nós temos mais de 100 vídeos, pequenos vídeos, até 7 minutos, por exemplo, com entrevistas com pesquisadores. Nós temos, por exemplo, daqui, Pereira, o Tonos, a Carmen, o Carlos, a Florence, escritores falando exatamente, respondendo questões simples, mas que são muito fundamentais, que é como eles conseguem trabalhar com literatura brasileira, como eles vivem da literatura brasileira, como é o processo de pesquisa dessas pessoas, né? Então, a gente coloca lá. E outras informações ligadas à enciclopédia, vamos colocar na enciclopédia cerca de 120, 130 vídeos com escritores brasileiros. Já tem um número muito significativo, tem quase 80 vídeos já, nós vamos colocar mais 130, e vai ter um material importante, né? Uma outra coisa que, por exemplo, nasceu, só para ter ideia do desenvolvimento do trabalho, que nasceu da pesquisa, foi que nós perguntamos para a primeira leva de pesquisadores o que seria interessante, né, para divulgar a literatura brasileira ou para o trabalho deles. E muitos disseram o seguinte: programas de rádio. Então, a partir desse momento, nós passamos a produzir programas de rádio que estão na rádio do Itaú Cultural, que são apenas de literatura. Nós temos 4 séries, né? Uma série que é muito ligada à crítica literária, uma série que é ligada à poesia, uma série que é ligada ao processo de trabalho na prosa, que é a série Escritor-Leitor, e a série Trajetória, que é uma série, digamos assim, de pessoas que trabalham na literatura, como Boris Schneiderman, o Roberto Piva, que infelizmente já morreu, mas que tem muitos anos de atividade, e é exatamente sobre essa relação, o que significa, do significado da literatura para eles, como eles trabalharam com a literatura. Dentro do Itaú Cultural, dentro desse trabalho com literatura, algumas coisas que a gente adota, que eu gostaria de deixar claro aqui. Primeiro, nós temos um trabalho muito mais ligado à literatura contemporânea. E isso vem da tradição do próprio Instituto, que começou com a questão das artes visuais brasileiras, das artes contemporâneas, né? Então, a partir daí foi para o cinema, para o vídeo, para a música. E quando eu comecei lá, praticamente não existia, houve um trabalho muito pequeno de literatura, e aí a gente tomou a mesma toada. E uma outra coisa que a gente adota é muito sobre o processo de criação,
né, sobre o trabalho das pessoas, né, como é que elas realizam um determinado trabalho. Então, essas coisas, elas são um pouco matriciais também para o Conexões. É por isso que a gente, quando entrevista um pesquisador, a gente questiona muito, né, gosta muito de ouvir esse pesquisador falar do seu processo de trabalho, da sua trajetória, né, que sempre nos revela informações interessante. Acho que eu estou terminando o meu tempo. Uma questão que eu gostaria de dizer aqui é que no Brasil não há tradição. Inclusive, eu tive uma longa discussão com o Sr. Marçal Aquino aqui uns 2, 3 anos atrás. Não há uma tradição nas ciências humanas, exceção feita a uma parte da sociologia, em você quantificar as coisas, né? Você sabe que as coisas são quantificáveis, né? Quando eu olho para você aqui, eu faço uma quantificação e regulo meu olhar para saber como é que eu olho para as pessoas. Então, para mim é a mesma coisa. Então, nós passamos a quantificar algumas referências a partir do trabalho dos pesquisadores, né? E isso não é, a gente achou que ia, e tivemos assim, algumas críticas no início, mas nós acreditamos que com a persistência, esse tipo de trabalho ele está começando a ser compreendido, que é uma coisa que o Felipe, inclusive, vai mostrar para vocês. Elas não revelam a realidade, elas revelam elementos da realidade, né? Só para concluir, e isso são 4 coisas que nós escrevemos logo no início de 2008, quando fizemos esse trabalho, que eu gostaria de citar, que são alguns dos objetivos do Conexões, né? Que é criação de uma rede transnacional contando com suporte da internet, dedicada à criação de um banco de dados sobre o movimento cultural contemporâneo associado à literatura brasileira, a promoção de encontros anuais, publicação de resultados e auxílio ao desenvolvimento de políticas públicas de apoio à difusão da presença da literatura brasileira no exterior. Eu acho que a gente conseguiu, isso é de 2008, de dezembro, de janeiro ou fevereiro de 2008, que nós escrevemos isso. Quer dizer, eu fico muito feliz que, com o apoio dos pesquisadores, principalmente, a gente tem conseguido deixar esse trem no trilho e realizado um pouco desse trabalho. Hoje, até em função de uma própria projeção, digamos assim, do Brasil no exterior, dentro do próprio Brasil, quando nós começamos, isso era motivo até de piada. Hoje é motivo sério, quer dizer, o próprio governo, principalmente através da figura do Galeno Amorim, que é o atual presidente da Biblioteca Nacional, realiza trabalho nesse sentido, né? E o que eu acho que será bom para todos nós. E nós continuarmos na nossa trilha, tá bom? Obrigada. Obrigada, Claudinei. Como bon co-organizador, marcou a pauta do tempo de 15 minutos aproximadamente. Gravei 15. Gravou 15. Certo. Mas tei a ti 20, non tem problema. Non, certo, falei 15. Qualquer dúvida sobre o proxecto que non ficar esclarecida agora con a intervención de Felipe Lindoso, será un momento depois no debate de a poder facer. Felipe Lindoso, como xa foi avanzado, colabora neste proxecto, mas além disso é antropólogo e foi editor con algún dos colegas presentes, por exemplo, Marcio Sousa. É responsável tamén, ou, digamos, colaborador de outros eventos que teñen a ver, por exemplo, con esa nova programación da Biblioteca Nacional que Galeno Amorín está levando para frente. É autor de un libro moi interesante e moi útil, non só para o Brasil, sino tamén para outras realidades, como é o Brasil pode ser un país de leitores. Unha instigante pregunta que Felipe desenvolve ao longo do libro, non só para facer, digamos, unha pequena historia do mundo editorial brasileiro, senón para colocar questões moi certeiras sobre esta pasaxe que agora estamos aquí un pouco encenando, que é a saída da literatura brasileira para o mundo exterior, por dizer de algún modo. Cedo a palabra entón a Felipe Lindoso. Obrigado, Carmen. Obrigado a todos vocês. É realmente um prazer estar aqui em Santiago de Compostela. Como disse o presidente do Conselho, né, uma das nascentes do nosso idioma comum. Eu até mandei para a Carmen outro dia um pequeno questionário. Eu queria fazer um post
para complementar esse que está aí, o Carmen Vilarino, a Ponte Galiza Brasil, né, fazendo algumas perguntas que eu queria que ela respondesse simplesmente, mas ela disse que tem que fazer um ensaio sobre cada uma das perguntas, então vai ficar para mais para frente. Mas, enfim, como o Claudinei falou, eu sou um dos consultores do projeto, o outro é o professor João César de Castro Rocha, e tem um outro lado da origem do projeto, inclusive que a parte que me interessou, que me colocou no rumo do projeto, que foi a presença do Brasil em Frankfurt em 1994, que foi um evento muito importante, quer dizer, de projeção da literatura e da cultura brasileira no exterior, em 1994, eu fui um dos organizadores do evento, e que esforço que, na verdade, depois se perdeu em grande medida pela falta de continuidade de políticas públicas de apoio ao desenvolvimento da literatura brasileira no exterior. Coisa que parece que está mudando agora com uma perspectiva de políticas a médio e longo prazo. O Brasil vai ser novamente o país convidado em Frankfurt em 2013, então uma parte dessa experiência também deve ser recuperada. E o Claudinei acompanhou esse processo bem de perto, era um dos poucos jornalistas brasileiros que estava lá acompanhando. Na época ele tinha um programa de rádio, não era tão chique do Itaú Cultural, mas transmitiu ao vivo em cores pela rádio desde Frankfurt, desde a feira, né? Então essa ligação nossa em relação à difusão da literatura brasileira já tem alguns quilômetros rodados, né? Bom, eu sou antropólogo, mas eu gosto de números, de forma que uma das questões que sempre eu coloquei, que são mais atraentes em relação ao Conexões, é a quantidade de informações que podem ser quantificadas. Informação quantificada é uma informação exatamente isso, são números que podem dar pistas e indicações sobre outras coisas. Obviamente, elas por si só não são nada, elas são objeto que você pode começar a trabalhar. Mas antes de chegar nas informações, passar rapidamente aqui pelo blog, que é o nosso instrumento de contato com o mundo exterior. É esse aqui, conexoesitaucultural.org.br, que tem as ligações com o blog do Instituto Itaú Cultural, mas aqui nós temos uma série de notícias e uma série de informações que vem diretamente como resultado do projeto Conexões. Aqui nessa aba audiovisual, você vai ver, nós temos aqui uma quantidade já significativa, e houve uma migração recentemente de um sistema para o outro, e se perderam alguns áudios. Mas aqui é uma quantidade muito significativa já de entrevistas com pesquisadores, autores, tradutores, etc., tal, que em determinados momentos nos deram essa entrevista. Nós vamos fazer alguma dessas entrevistas aqui também durante esse encontro. Então, essa é uma parte da documentação que nós reunimos. Nós temos também alguns textos aqui que foram recuperados, nós vamos aumentar muito esse material, que foram recuperados de publicações diversas, né? Por exemplo, aqui tem um texto do Percy Alvin Martin, que o João César descobriu, e que nós, no final das contas, colocamos os links para que esse material tenha. E tem também uma das coisas que foi a fonte do projeto. Deixa eu ver se eu acho aqui rapidamente, mas se não eu... Na biblioteca... É porque é um dos primeiros posts, está lá embaixo. Né? Que é um texto do Roberto Reis, que foi um pesquisador brasileiro que ensinou nos Estados Unidos, e nos anos 70 fez uma espécie de mapeamento na época, uma coisa que ele publicou numa revista de difusão de literatura... brasileira, e que... Cadê? Dois... Tá no dois. É.
Não, não está. Cadê? Passou uma atividade aqui, Roberto Reis, biblioteca inaugurada com artigo raro do Roberto, Roberto Reis, está aqui. Que foi um artigo que, inclusive, foi indicado pelo Luiz Rufato aqui. Então, esse artigo foi publicado na revista Escrita, em 1977, e ele tem uma espécie de mapeamento já de quem ensinava ou quem estudava a literatura brasileira nos Estados Unidos. Nós estamos recolhendo o máximo que conseguirmos de informações desse tipo de documentos, que não são exatamente raros, mas são de acesso mais difícil para colocá-lo à disposição de quem entra no site, né? A gente sempre tem o cuidado de aclarar as questões de direito autoral para não ter problema de depois de ter, enfim, não criar problemas, até porque o banco não gosta desse tipo de problema, e nós também, que é uma coisa complicada, né? E então, cadê, como é que eu volto aqui? Então tem a seção da biblioteca. A seção audiovisual, que eu já mostrei para vocês, tem uma quantidade bastante grande, e outras coisas que estão no próprio site do Itaú Cultural. Aqui é o site do rádio, mas tem o site dos vídeos também, né? E tem aqui também, nós colocamos nessa secção, nessa aba aqui, Banco de Dados Online, já alguns dos resultados... apareceu. Alguns dos resultados quantificados dos questionários que nós que são preenchidos pelos mapeados, né? Não são todos os resultados, tem algumas coisas que a gente ainda vai conseguir quantificar para colocar. Por exemplo, tem uma coisa que já está nos questionários e já está tabulada em parte, que não virou quadro, que é a bibliografia citada pelos mapeados. Nós já temos mais ou menos 500 referências bibliográficas só sobre literatura brasileira citada pelos mapeados. Isso está lá no banco de dados, eu vou mostrar para vocês depois uma parte dela, mas não está aqui como quadro, né? Aqui quadro tem algumas coisas que são interessantes. Eu vou colocar aqui exatamente, são das coisas interessante que aparece, né? Uma pergunta que nós fazemos sobre como incrementar a presença da literatura brasileira no exterior. Então, são múltiplas respostas, nós estamos com 200 e poucos mapeados, né? Então aparece por quantidade de citação. Então, obviamente, o primeiro, a coisa mais citada, são as bolsas para tradução. Em segundo lugar, inclusive porque a maioria dos mapeados hoje ainda é de professores e pesquisadores e não de tradutores, aparecem as cátedras e universidades do exterior. Programas de intercâmbio, outras aqui é porque, inclusive nas primeiras versões do questionário, essa podia ser uma resposta discursiva. Então teve alguns mapeados que fizeram realmente ensaios a respeito da questão. Como não dava para quantificar, da quantificação ficou como outras, quem tem acesso ao questionário, então depois pode analisar o que é que essas pessoas estavam sugerindo como aumento da presença da literatura brasileira no exterior. Presença de escritores, a criação do Instituto Machado de Assis para a promoção do português e da literatura brasileira, que é uma antiga ideia que circula meio fantasmagoricamente pelo Itamaraty e nunca foi implementada. Festivais de Literatura Brasileira no Exterior. Esse instituto, obviamente, seria nos moldes, se bem que não exatamente, tanto do Instituto Camões quanto do Instituto Cervantes do governo espanhol. Gente que não informou, que acha que não, enfim, pulou no questionário. Apoio à distribuição dos livros brasileiros no exterior. Financiamento do governo brasileiro para edições e antologias do exterior, difusão sistemática, aí já vai diminuindo, né, até convites, editora, prêmio para pesquisadores de literatura no exterior, etc, etc. Enfim, vocês olhem aqui, vocês podem olhar, isso aqui é acesso livre, né, para qualquer pessoa dentro do blog Conexões. Posso falar uma coisa?
Deixa eu falar uma coisa sobre isso, que é o seguinte, que eu acho que faz parte da nossa responsabilidade. Normalmente, algumas informações que estão aí, se o Felipe, por exemplo, colocar lá nos escritores aqui, escritores mapeados, né? Escritores citados pelos mapeados. Normalmente, qualquer instituição guardaria esses dados com uma preciosidade, né? Quer dizer, não vou passar isso para ninguém. E nós percebemos que a nossa função é completamente diferente, que é vulgarizar e publicar todos os dados possíveis. Nós só não publicaremos os dados relativos aos dados pessoais, endereço, telefone e tal. Mas o resto faz parte da nossa atividade, da nossa obrigação de publicar esses dados, né? É um serviço, isso é um serviço público. Então, quando você e a gente tentou radicalizar nisso, quando você entra ali, tem uma chave de acesso na lunetinha, você não, por exemplo, e é isso que a gente acha interessante para criar um relacionamento, para a empresa saber, a gente tem o nome do escritor e... Mas tem essa lunetinha aqui, deixa eu explicar. Ali você encontra todo mundo que citou o Machado de Assis como escritor de interesse. Aí você tem. E mais, você tem... Saiu da Clara. Saiu da Clara, não importa. E mais, você tem... Abre em cima, aparece... Um perfil dessa pessoa, inclusive com, se ele tiver uma homepage oficial, com homepage. Qual é esse serviço que nós achamos que é importante? É que a circulação da informação, a informação tem que circular, né? Então faz parte desse serviço, se eu estudo Clarice, por exemplo... O Luquez quer fazer um trabalho na própria academia, para a própria academia pegar os acadêmicos que são estudados. Ele tem o nome de escritor e tem quem estuda aquele escritor, o João Cabral, por exemplo, né? Então, isso é uma informação, mas também é um espírito da coisa, né? Desse trabalho público. Tá. Bom, então, todas, como o Claudinei falou, todas as informações quantificáveis, elas vão estar aqui. É um processo demorado de quantificar. Tem algumas informações que não são quantificáveis, obviamente, porque o pesquisador, o mapeado, responde, responde o questionário todo, e tem algumas coisas que não dá para quantificar, como vocês verão. E mais ainda, quando você analisa o conjunto das respostas do mapeado, né, você tem uma ideia também do conjunto das preocupações de cada um deles. Para essas pessoas, para evitar a perda dessa confidencialidade de endereço, e-mail, etc., tal, que a gente não pesquisa, nós damos para os pesquisadores que nos solicitam e apresentam uma justificativa qualquer, um acesso ao banco de dados original, que vocês vão ver mais adiante, tá? Durante o período que ele necessitar para essas pesquisas, como a gente oferece também, eventualmente, para jornalistas que estão desenvolvendo a matéria. Mas então você tem sempre esses links que vão surgindo aqui, de forma que você vai podendo ver e avançando dentro do banco de dados. Então você vê aqui, país de nascimento, isso é um dado interessante. A maioria, e nós só trabalhamos com pesquisadores de literatura brasileira que estão no exterior. Os únicos mapeados que podem estar no Brasil são tradutores. São meia dúzia de tradutores que traduzem da literatura brasileira para outro, qualquer idioma de chegada e moram no Brasil. Tá? Esses podem estar no Brasil. Mas você vê aqui... Tradutores do árabe. Tradutor para o árabe, por exemplo, estão no Brasil. Enfim, tem uns seis. Os outros, todos tradutores, inclusive, estão no exterior. Então, uma das coisas que você constata aqui, né? A maioria dos pesquisadores de literatura brasileira que estão trabalhando no exterior nasceram no Brasil. Quer dizer, você tem, de certa forma, a criação do mercado, digamos, já mais ou menos significativo para os formados em letras, né, que vão se dedicar e são contratados eventualmente por universidades estrangeiras, né? Então você aqui, como naquele outro, você sempre pode verificar onde essa pessoa está, tem um pequeno resumo, etc, etc, etc.
né? Tem os tipos de participante. Enfim, eu não vou ficar descrevendo aqui todos os quadros, porque vocês podem ter acesso a isso sem nenhum problema. Eu vou mostrar aqui para vocês isso aqui é o núcleo, esse é o nosso banco de dados, né? Onde nós não é visível publicamente. Isso aí sim, só tem acesso quem está autorizado por nós, né, para ter acesso. E aí tem dois tipos de acesso. Temos nós que estamos dentro do programa, que podemos editar os dados, que aí é uma responsabilidade, senão você muda os dados e não tem graça, né? E tem outro tipo de acesso, que são de pessoas que podem ver tudo, mas não podem mexer. Então, só para mostrar aqui para vocês rapidamente. Perdi o login. E aqui o meu problema é a arroba. Até eu achar... Quero uma ajuda, hein? Até eu achar, foi um... Eu já achei, mas eu vim perdendo. Eu acho que está aqui. O problema é a roupa. Esse banco de dados, por exemplo, se você tem um pesquisador, tem um trabalho de pesquisa e quer atuar com esse assunto, você pode pedir acesso. Ah, tá. Nessa hora é que a coisa é complica. Acho que vou ter parado. Tá, agora tá. Não, entrou, porque ele depois de um certo tempo, se você não usa, ele cai a conexão, né? Então, aqui você tem os questionários respondidos pelos pesquisadores. Tá? Carmen Vilarino. Vamos ver. Vamos ver os segredos dela. A senhora respondeu. A boneca. Aí, aqui tem o seguinte, tem as perguntas que podem ser quantificadas, Não é? Então você vai respondendo, etc. Tal. Tem coisas que podem ser quantificadas, que estão aqui, e que ainda não viraram tabelas, como eu mostrei para você. Mas além do questionário, você tem aqui o seguinte: você tem o questionário todo que ela respondeu. Como ela respondeu? Escrito? Como foi escrito? Não, ela foi uma das primeiras. Senão nós não estaríamos aqui, não. A gente só trabalha com mapeado. Trabalhamos com mapeado, né? Então você tem aqui o questionário respondido pela Carmen, tal qual. Vocês estão vendo que não é pequenininho, né? O questionário. Tal qual. Né? Primavera de 2008. É. Esse questionário, esse processo, você tem para todos os mapeados, que hoje já são 210, deixa eu ver exatamente quantos. Aí está 207. Não, está 207 aqui embaixo? 207, você viu? Então são 207. Não, onde você viu? Quando você abriu uma... Ah, tudo bem, então são 207. Então é o seguinte, os dados estão separados, eles podem ser agrupados pelos diferentes problemas. Agora, se de repente algum pesquisador ou outro quer estudar o que todos os mapeados, não apenas da Galícia, isso me desculpe, mas da Espanha, eventualmente trabalharam, responderam sobre literatura brasileira. Então, nós autorizamos que eles tenham acesso, sem poder editar, ao conjunto dos dados. Ao conjunto dos dados, tá? A história do questionário também, ele tem uma evolução e a preocupação dele foi a seguinte. No começo era um questionário que nós mandávamos em arquivo Word, tá? Era muito grande, muito complicado e o questionário demorava para ser respondido. E ele foi crescendo, porque houve outras perguntas que foram sendo acrescentadas. Hoje, nós desenvolvemos um outro sistema que está aqui nesse instrumento de pesquisa aqui, que se chama SurveyMonkey, e este é o link que nós mandamos para as pessoas entrarem nesse sistema para responder o questionário. Tá?
Então, deixa eu ver aqui meus questionários, só para mostrar aqui rapidamente um para vocês. Isso daqui só tem 97 aqui, porque antes nós usávamos pelo sistema anterior, né? Esse aqui é muito mais fácil, porque inclusive muitas das perguntas são simplesmente marcadas, né? Você não precisa optativas, né? Marcadas, alguns pontos tem que ser, se não responder, não vai para frente. Né? É como imposto de renda. Como imposto de renda. temas de pesquisa. E sempre tem no questionário um espaçozinho para, se algum item que está naquela pergunta não estiver contemplado, o mapeado pode acrescentar. Se for uma coisa relevante, a gente coloca também no questionário, senão fica tratado como um caso à parte. É o caso, por exemplo, autores. Nós já estamos aqui na faixa dos 500 autores que foram citados por todo mundo. Né? E foram citados por todo mundo. Quando aparece um autor novo, a gente coloca aí. Mas, por outro lado, também uma parte do aprendizado foi o seguinte: antes, a gente pedia que as pessoas respondessem quantos autores quisessem. O que é que algumas pessoas responderam? Todo mundo que... toda a literatura brasileira. Aí ficava difícil de mapear, então nós restringimos, explicamos melhor, se trata daqueles autores importantes na sua informação, na sua formação, ou importante para o trabalho que elas fazem. E assim por diante. Muitas vezes a gente pede simplesmente que o mapeado nos mande o seu currículo, né, que aí nós mesmos completamos a informação no banco de dados. Mais adiante, talvez na resposta, eu vou dar alguns exemplos de algumas coisas que já saíram de como resultado de análise dos dados, ou pelo menos algumas inquietações. Coisas que eu fui pescando, tenho duas ou três coisas que eu fui pescando no meio do caminho e que foram servindo de Eu não sou especialista em literatura brasileira, como eu já falei, eu sou antropólogo, fui editor, meu interesse começa por ter sido editor e depois gestor interessado em políticas públicas. Quer dizer, eu sou um leitor razoável, não apenas de literatura brasileira, mas do resto. Mas não sou especialista em literatura brasileira, de forma que eu trabalho algumas coisas mais do ponto de vista sociológico do que de outra coisa. Então, tem duas ou três perspectivas sobre aquela questão de se o português atrapalha ou não atrapalha a divulgação da literatura brasileira, que é uma pergunta, e que eu escrevi. Tem um post meu sobre o assunto, porque é uma coisa curiosa, mas isso depois eu falo. Enfim, mais adiante, se vocês tiverem alguma dúvida mais específica em relação ao mecanismo aqui dos questionários, a gente, então, responde. Né? Muito obrigado. Obrigada, Felipe, por abrir as tripas do Conexons aquí en público e na primeira sesión da tarde, incluída, digamos, a miña propia revelación aí. Fui un pouco máis generosa con o seu tempo porque tiña unhas características diferentes. Quería pasar a palabra agora ao primeiro escritor, digamos, declarado, que vai participar neste encontro, que é Marco Lucchesi. Marco viveu e supoño que vive nun ambiente de convivio entre o portugués e o italiano, que o leva do pessoal ao profesional e do profesional ao pessoal. É profesor da Universidade Federal do Rio de Janeiro, poeta, tradutor, autor de ensaios e recentemente de un romance. Recebeu importantes premios, ten unha traxectoria xa consolidada e desde agosto pasado, se non estou en erro, membro da Academia Brasileira de Letras na cadeira número 15. Colabora en diversos xornais e revistas, entre os quais O Globo, o Xornal do Brasil e a Poesía Sempre da Biblioteca Nacional. E vou deixar aí o ponto porque acho que vai servir de elemento de ligazón para a súa intervención. Obrigada, Marco. Obrigado, Carmen. Estou muito contente de estar aqui, emocionado com a Gaita Galega, né? Diante
do apóstolo Santiago, abraçado ontem, reverenciado, com uma responsabilidade muito grande. A melhor resposta seria não falar, mas eu vou imitar o Claudinei e vou tentar também em 15 minutos, porque eu acho que é o que, não, o que nesse caso, o que é abundante aborrece, para sair do adágio latino, que diz justamente o contrário, né? E eu não posso, naturalmente, dizer de conexões como vocês, que profundamente pensaram, vivem, se movem dentro desse projeto que, de fato, é muito bonito e do qual eu participei, onde tive grandes encontros, inclusive com o Luiz Rufato, num depoimento muito bonito, e outras pessoas muito queridas, capitaneadas pelo visionarismo de Claudinei, no melhor sentido da palavra, né? E da troca de experiências interessantes, profundas, fora de um âmbito universitário, fora de um certo pedantismo, digamos, né, com um sabor de risco, de aventura, e até mesmo de uma irresponsabilidade crítica que deve ser exercida a ferro e fogo em determinados espaços e temas, de modo que, de fato, o diálogo se constitua num olhar frontal, que nos falta muito nos ambientes, em quaisquer ambientes acadêmicos, a situação é muito difícil. Há pouca dialética, há muita burocracia, eu costumo dizer que há mais cartório do que laboratório, não é? E nas academias, em situações às vezes quase que suicidas, né? Em que todos naufragamos juntos, cada qual, no entanto, buscando se safar antes do naufrágio e não ficando como um capitão da velha guarda que morria até o final afundando e pedindo que os passageiros, por favor, se acomodassem nos botes. Não, não há mais isso, não há mais bote, não há mais capitão, há apenas um sentimento, às vezes muito complexo. Então eu imaginava, nessa mudança, nessa cambalhota que a Carmen fez contra mim e a favor do Quiroga, digamos, tentar então puxar de um determinado ponto algumas coisas muito breves, e peço desculpa aos senhores pela simplicidade das minhas palavras. Então a primeira delas seria lembrar, antes de mais nada, e trazer um pouco para a questão da poesia, de que, de fato, se o Brasil busca um espaço maior no Ocidente, lembrando-se que o Brasil se desocidentalizou, como lembrava muito bem Gilberto Freire, num verbo notável que se chamava desassombrar, em que o Brasil até os anos 1850 se desassombrou, ou seja, perdeu inúmeras características de Oriente que chegaram a confundir, por exemplo, o próprio Debré. Se é verdade que o Brasil perdeu uma marca muito importante por questões ideológicas e culturais, de outro lado também, e eu gostei depois de ouvir o que o Lindoso e vocês constituíram, de outro lado também uma espécie de tratado de Madrid invisível, que até hoje, sem qualquer cogitação que não fosse a da geopolítica, nos confunde literariamente com fronteiras que são absolutamente inatingíveis, né? Então, por exemplo, não vou longe, não falo da Europa, não falo agora da Irlanda, da recepção em outras partes, mas eu pergunto, o Aivura Puitá, por exemplo, não é? Que é uma das marcas colossais da cultura guaranítica, é tão importante, o próprio padre Bartomeu Meliá, que é um nome importante aqui na Espanha, claro, todo mundo sabe, né? Dizia que ele, como padre, que, por exemplo, o Aivura Puitá, que seria quase traduzido heideggerianamente, porque é assim que parece o fundamento da linguagem, dizia Meliá que era mais bonito do que o prólogo joanino, atravessado por uma luminosidade espantosa, uma mística que não é brincadeira, que exige uma série de leituras. Bem, a questão é que o Brasil ficou muito fechado, nós todos nos insulamos, não é? Os portugueses, lembrava muito bem Eduardo Lourenço, os portugueses nos consideram sempre uma perspectiva quase sempre ultramarina, com um índice de saudade muito importante, de um sentimentalismo também muito notável, com experiências magníficas recentes, nesses últimos 20 anos, mas que nos deslocaram ainda mais. E nós, brasileiros, cometemos um parricídio, porque o importante é matar o pai. Há que matar o pai. Se não matamos o pai, não existimos. Mas depois reconstituímos o pai. Bom, sem fazer análise barata e rápida aqui, não é o caso. Mas, de fato, nós nos isolamos muito, os brasileiros e os ibéricos, extremamente isolados, em situações de Tordesilhas ou de Santo Ildefonso, que não correspondem aos fatos mais importantes. E o Brasil ainda sofria, se é que não sofre, mas isso o Claudinei e o Lindoso, e vocês todos dirão melhor do que eu, né? Sofre de uma espécie de auto complacência muito importante, por exemplo, de que a língua portuguesa é altamente exótica, ou que a língua portuguesa é tão complexa. Ora, isso não se sustenta. Se assim fosse, por exemplo, a gente acabaria com muitas literaturas. Por exemplo, seria impossível traduzir Shakespeare para o chinês. Então, os chineses jamais poderiam ler Shakespeare, mas poderiam ler mal. Não, mal de Tse Tung, não. Bem, do contrário de mal.
Por outro lado, então, sejamos também coerentes de que algumas línguas, como o árabe, que não são línguas gramaticalmente difíceis, o árabe, do ponto de vista da gramática, não é nada complexo, não é latim, então não poderíamos ler nada no Ocidente do que viesse do mundo árabe. O próprio Mohamed Mustafa Jarush, né, que deve estar aí elencado, ele não poderia jamais traduzir As Mil e Uma Noites, a não ser porque existe um fato importante de uma espécie de substrato que nos atravessa de modo tímido, mas importante do mundo árabe. Então, não leríamos os russos, não é? Porque Dostoiévski, imagina traduzir Dostoiévski. O Schneiderman, quando traduziu um conto de Dostoiévski, traduziu justamente como escrevia Dostoiévski, que não era como Tolstói, que escrevia muito bem, ou então Turgenev, esse que escrevia muito bem o russo, tão bem que parecia francês, russificando. E o Boris Schneiderman traduziu exatamente como escrevia Dostoiévski, pessimamente. O seu querido Dostoiévski, né, Rufato, você disse da outra vez. Escrevia, traduziu péssimo. Aí o Boris disse, não, tá tão feio que eu vou melhorar isso aqui, porque não pode... É um mito muito importante para mim e me aborrece muito. O que outra coisa muito aborrece é que existiu ainda e existe no Brasil uma certa desleitura notável, não é? Quase que sebastianista, no pior, não no melhor e alto poético sentido do da palavra do sebastianismo, é que o Brasil parece que é tão ocidente, mas tão ocidente que não sai de si próprio. Isso é um drama, sobretudo na poesia brasileira, em geral. Não digo dos poetas brasileiros, falo dos agenciamentos, das aproximações. Então não se pode ler para não receber influência. É alguma coisa que agora, claro, isso já mudou, não é? Porque é absolutamente ridículo e insustentável. Então me lembro de um fato recente agora, para não citar especificamente algum ponto mais doloroso, não é? É que alguém dizia num debate recente que o Brasil traduz muito pouca poesia. E é absolutamente verdadeiro, absolutamente verdadeiro. Nós temos no Brasil uma imensa tradição de tradutores, em escolas distintas, ódios e truculências recíprocas, admirações de quando em quando notáveis, mas nós temos. Eu me lembro que uns senhores dos Estados Unidos, buscando solidariedade com os brasileiros num colóquio sobre tradução, diziam, sabe por quê? Nós, americanos, temos... Disse, nós? Não, um momento. Né? Nós temos Cuba com José Martí, os Estados Unidos têm uma tradição muito importante de tradução, mas o Brasil, pelo menos, tem uma tradição quebrada, fragmentada, mas muito importante, de pelo menos 200 anos de tradução. Se a gente jogar os Árcades, pode chegar até um pouquinho mais com a experiência em relação à Itália e outras situações circunvizinhas. Eu já vou terminando. Mas o que aborrece é que o Brasil não vai entrar com o messianismo inverso. É preciso que o Brasil, e todos nós ibéricos, cada qual a seu modo, com as suas características específicas, né, que a gente não se autoeleja esse martírio de um não entendimento, de uma não recepção. Porque aí tem a contrapartida. E a contrapartida é que o Brasil quer integrar-se no Ocidente, mas não pratica, dentro das suas instituições, uma aproximação maior com a velha literatura. Não importa aonde, em que porta vai bater. Somos peninsulares, cada qual a seu modo, e eu não posso falar senão, como bem advertia Claudinei, mal do Brasil, porque é a minha terra de amor, de adoção. Mas há, de fato, um espaço de desleitura, não de desleitura, mas de não leitura, um vácuo muito importante no que tange especificamente à poesia. E aí fica muito difícil o diálogo. Eu, ultimamente, não estou mais na revista Poesia Sempre, mas o que a gente buscava traduzir, esse era um sentimento que havia no Brasil. Quando a gente publicava essa revista, durante muitos anos, a ideia era não publicar ninguém que me fosse amigo. O que já é um princípio de sanidade literária, talvez não mental, mas literária. Para evitar, assim, a palavra seria muito forte, não direi agora bordel, mas uma espécie de bordel em que as amizades falam muito mais forte para a disfarçatez de projetos com algum nervo. Já vou terminando. Segundo lugar, a ideia era publicar de qualquer parte do Brasil, porque há um Brasil que chora que já só existe Rio e São Paulo. É verdade. Mas aí você vai buscar uma antologia feita com os poetas de uma parte mais distante do Brasil, e é impossível. Por quê? Porque vai por um circuito em que eles próprios, dessas determinadas, entre aspas, regiões, eu não estou falando de superioridade de regiões, não me interessa, para mim a literatura não é um problema geográfico, graças a Deus. Mas existem, quando você faz essa perspectiva, mapeamento, não consegue. Então aí fica uma colonização da metrópole, como dizia Maria Odila, né? Uma colônia interiorizada lá dentro.
Mas também, e por outro lado, velhos de 15 anos que publicam em Goiás, e não estou errando, e jovens de 90 que continuaram inéditos. Então isso era interessante, trazer para essa realidade. Mas publicar o estrangeiro. Então publicar poesia iraniana moderna, sem qualquer interesse ideológico, não é o caso. Literatura, escolhemos literatura por questões essas, né, que fazemos fronteiras além. A poesia da China praticada hoje, mas não pela aquela que os chineses querem que a gente publique. Ao diabo esses chineses, nós queremos a China, não o que esses chineses querem. E aí trabalhando essas pontes, trabalhando pontes. Aí agora então, no Brasil, para nossa vergonha, quando o sueco ganhou o prêmio, e é um grande poeta, ao contrário do que se diz, Tranströmer é um poeta muito importante, altamente conhecido na Europa, basta dizer. Aí só saiu um poema no Brasil, numa determinada revista, mas como era difícil no Brasil dizer vamos publicar poesia indie contemporânea, é visto como um corpo estranho, porque existe, aqui termino, uma péssima leitura que não faz sequer jus a Oswald e Mário de Andrade. Porque tentam fossilizar esse processo e nos tornamos sebastianistas de nós mesmos. Temos uma grande saudade de uma parte brasileira, o que é notável e importante, que precisa se completar e aprofundar, e não olhamos para o mundo. Mas queremos que o mundo nos olhe. E esse é um preço muito caro a se pagar, de um provincianismo, que é preciso dizer sem problema nenhum, no pior sentido da palavra, e um desafio maior. Se o Brasil busca essa integração, digo em geral, e por isso que aplaudo esse trabalho, é preciso que ele se ouça fora e que crie, não pelo que nos ditam de outras partes do mundo, que a literatura é um projeto, etc, etc, não vou dizer que tipo de projeto é a literatura, cada qual vive e sabe dizer muito melhor do que eu, não é? Para não ficar como aquele grande poeta russo que foi Yesenin, que cortou os pulsos na interpretação de Mayakovsky antes de visitar o outro lado de Santiago, dizendo que precisou cortar os pulsos porque não havia... não havia fabricação de tinta na União Soviética, então era preciso responder publicando mais tinta para que os poetas não tirassem das suas próprias veias o sangue, porque era preciso que os poetas, para fazerem poesia, que eles continuassem vivos, mas tinha que ter fábrica de tinta. Não precisamos nem de uma coisa nem outra, né? Mas esse tipo de atividade de antenas, quando começaram, que parecia absolutamente ridículo, né? Esse sentimento de alinhamento de um processo, ele se multiplica em muitas partes do Brasil. Perdemos todos com isso, mas a esperança é grande de que alguma coisa se reverta, como parece já se reverter, não em nome de geografia e não em nome da economia. Tudo isso pode ser muito bem-vindo, mas em nome de um ethos mais profundo, que dê ao Brasil uma característica não apenas ocidental, mas para si próprio, eminentemente republicana. Eu que acredito, peço desculpas, é isso aí, eu acho que não passei de 15 minutos. Obrigada, Marco. Luquesi, também não se sintam num cárcere dos 15, 20 minutos. Não, mas é importante, senão é chato. Agradecemos estas primeiras reflexões para além da explicitação do projeto, para a elaboração de um diagnóstico que ao longo destes dias espero seja visualizado. Voltamos para aqui, para este lado, e apresento ao colega e amigo Carlos Quiroga, profesor de literatura portuguesa e escritor. Carlos é alguén que circula tamén da Galiza para fora, porque ten editados libros na Galiza, en Portugal, e un libro tamén editado no Brasil, e participa tamén de festivais literarios. E nesa dupla condición de pesquisador, profesor e ao mesmo tempo escritor, queríamos que nos desvendase tamén a súa visión destas conexións. Obrigada. Boa tarde. No Brasil e em Portugal costumo falar como o nosso ex-deputado europeu Camilo Nogueira em Bruxelas, o meu galego com ceceio, mas como estou em casa, vou falar como em casa, porque é uma maneira também de naturalizar, também como a interrental. Como ontem entrei em pânico, e agora a responsabilidade creo que ainda é maior, porque na verdade a representatividade social e estética que eu teño dentro da Galiza é escasísima. Son máis un emigrante do que outra cousa, como escritor e como intelectual. Bom. E sabía que este asunto me pode levar por cualquier ramo e acabar rompendo o tema. Por tanto, escribí un texto, 5 páxinas, un espazo pode cortarme cando quiser, mas antes quería dizer
O inquérito este mencionado por ese proxecto que fontes ben informadas debían chamarlle FBI do libro brasileiro. A primeira pregunta que responde Ernesto Sábato e depois un monte deles tamén americanos de que o problema, a que se debe o desconhecimento da literatura brasileira? Fundamentalmente a barreira da lingua. Podía entrar por aí e estar aquí dúas horas de gozo. Por tanto, felizmente escribí un texto, non deixa de ser unha responsabilidade ser o primeiro galego e estar despois desto, bom, ela mandou a dona. Entón, leio, se me paso cortas, eu non me di, non experimentei a ler, foi a entender. Bom. Que os seres humanos son seres eléctricos, non tiña que vir o mítico Matrix mostrar con a plástica comparación á pilla. Os humanos son electricidade, enerxía, calor, entre outras coisas. E se recordo isto é porque Conexões obriga a evocar e dá xeito. Dá xeito porque existe unha propriedade particular da materia que acredito ser metafóricamente transponível aos seres humanos, unha propriedade que permite a pasaxe da corrente eléctrica e que se chama condutibilidade. Há condutores metálicos, primeira clase, condutores electrolíticos e condutores gasosos. Eu fui ver isto. Acredito que exista unha clase suprema de condutores entre os seres humanos que permitan a pasaxe de electricidade, enerxía, calor. Há tamén un recíproco da condutancia, é bon que se diga, que se chama resistencia e que dificulta ou impede en tudo a conexión. E non me vou furtar a entrar no bananal brevemente, espero non desconfortar a ninguén, moito menos a Carno, mas brevísimamente e con toda a cordialidade. Entre humanos, conectas e transferes enerxía de moitos modos, o ollar, o abrazo, un dar a mão, dependendo tamén do ollar graduado, un falar e tamén pelos libros. Há conexões fortísimas que nen requeren a linguaxe. Mas, como non é para tratar de sexo que nos convocaran nesta mesa, falarei de conexões en ámbito de cultura e dos libros que sexa ela entendida como for, a maneira da antropoloxía, a maneira da sociología, a maneira da estética, as tres maneiras de entender e utilizar o concepto de cultura en sentido amplo e de modo esquemático, en todas elas digo, en todas as formas de entender e utilizar o concepto de cultura, se admite que unha lingua sexa fundamento cultural de primeira orden, prácticamente o núcleo basilar da transferencia. Uso aquí o concepto no sentido preciso de linguaxe falada ou escrita ou de idioma, que é unha das inúmeras formas da linguaxe e un dos componentes de unha estrutura mental e social. Esa linguaxe é unha realidade profunda que vive na relación lingua-ser. Evolúen xuntos e ecoan xuntos todos os acontecimentos dunha historia común. A lingua é a alma de unha cultura e unha cidade, etnia, nazón. É a grande barreira de que falaba neste sábado. A lingua é unha estrutura mental e social. É a vía principal de comunicación do individuo a individuo, de grupo a grupo, o meio máis sutil, penetrante das trocas. Traduce unha certa unidade de ser, é o factor de cohesión. Bom, unha sociedade desagrégase cando abandona a súa lingua ou cando esta se descompón. E compréndese que unha minoría étnica ou cultural procure conservar a súa lingua como peñor da súa identidade. E ao contrario, unha sociedade agrega se crece cando liga outros grupos humanos pela súa mesma lingua. O Brasil pode representar aquí, no caso, ben o tipo de sociedade segura e en crecimento culturalmente. Compréndese que unha minoría como a galega que procura conservar a súa lingua, que é a mesma, que naceu aquí, favoreza, procure e defenda esa relación ligazón. Todas estas generalidades invoco para chegar ao punto de parabenizar o Itaú Cultural por levar por primeira vez a Europa, este a parte protocolar máis sincera, o seu mapeamento internacional da literatura brasileira e comezar por Santiago de Compostela, porque ten lógica profunda, porque é un voltar ás fontes, como xa falaba Villares e foi mencionado aquí, porque os brasileiros ligan de algún modo a antiga casa. Desafío o corazón do Itaú para que use científica e outra vez metafóricamente esa víscera como se fose un aparello de medir as unidades de condutancia que por certo no sistema internacional de unidades é o Siemens para tomar unhas leituras en Santiago durante estes tres días. Estou seguro que moitos de nós será a máis alta do planeta, maior até que en algún ponto do propio Brasil. E xa que o Werner von Siemens, que deu nome á unidade, foi aínda o construtor das primeiras liñas subterráneas de telégrafo en Europa, espero que a partir de Santiago Itaú posa deseñar as primeiras redes profundas
para telegrafar a este bello continente todo su potencial literario. En fin, estoy aquí seguramente por definirme como un de esos seres humanos con la máxima conductancia para estimular tal conexión. Y agradezco naturalmente el convite, al Consejo de Cultura, a universidades, a los organizadores, en especial a Carmen Villarino. O meu mellor contributo a este espazo de reflexión que debe servir para elaborar a pretendida base de dados sobre a difusión e presencia da literatura e cultura brasileira no exterior, imagino que debe aprenderse máis con determinadas experiencias da súa divulgación, que en algún caso tamén ten a ver con peripecias do escritor. Ontem tentei facer un relatorio casuístico, mas vi que era unha cousa... Deixando de lado as vertentes do ensino, da pesquisa e da crítica que terán mesa propia nos próximos días, tomando a letra o título que hoxe nos cabe, mencionarei brevemente conexões felices e infelices ou bombardeadas por chuvas inesperadas de ONS, que é como se mede a resistencia, e que tal vez na propia Galiza teña tamén focos emisores. Non sei até que ponto isto terá utilidade a unha cartografía que permita planificar e desenvolver políticas concretas de apoio a difusión e coñecemento da literatura e da cultura brasileira a nivel internacional, mas o FBI debería saber e acredito que se tiren algúns dados de interese para saber quen é quen e para onde camiñar. Como a música nos está demostrando, e menciono só nomes galegos, Uxía Pedreiro, Uxía Senlle, Carlos Núñez, Fran, Denarf, entre outros, estes son os máis coñecidos, en diálogo con músicos brasileiros e africanos, algúns deles sediados xa en Compostela, a conexión pela linguaxe oral é fácil, é rápida. A conexión pela linguaxe escrita xa cría algúns problemas, aínda que maiores, só nun dos sentidos. Porque na Galiza é habitual ler no original portugués, inclusive brasileiro, non somos tan repugnantes como os portugueses a respeito dos brasileiros. E os nosos licenciados poderían ser privilexiados intermediarios para o resto do Estado español. Ora, o Estado español e os seus poderes internos aquí na Galiza, delegados ou autónomos máis abducidos, pode causar e causa alguma interferencia e resistencia, tal vez por malentendidos políticos, porque... Non se entende. Que conviña superar, ultrapasar, acredito, para a circulación da literatura máis de saída recíproca do que de entrada. A entrada do escritor e da escritora do Brasil é franca. A leitura dos seus libros é procurada, traducida para o resto do Estado e degustada no original aquí, que pode ser unha primeira paraxe natural. Poden ir falar con Chus, que está con a banca dos libros aí abaixo, a ver quantos libros brasileiros ten ou pode conseguir, e verá como é o principal problema non ter a materia prima, que creo que este encontro tamén podía servir para encontrar alguna treta. Nestes últimos anos, ben é certo que levando o Brasil como facendo parte de algo máis grande que se pode chamar lusofonía, ou países de expresión portuguesa, ou como queiran, ben é certo que pelo puro motivo interesado que mencionaba nos prolegómenos, aquilo de salvavidas de parte importante da miña identidade, porque a identidade agora xa é plural, e non é só unha lingua, e digo con claridade, eu escollo Brasil por egoísmo desesperado, aquele dos condenados á morte. Nestes últimos anos, digo, teño tentado levar os vosos libros e os vosos escritores e escritoras aos eventos que organizaba ou axudaba a organizar, aos programas de televisión en que colaboraba, as revistas de divulgación literaria en que publicaba e publico, crónicas e entrevistas, etc. Ou teño partillado mesas e experiencias con moitos brasileiros e brasileiras e sempre houve apetencia, interese, nomeadamente aquí, colocándose un único problema, a falta de distribución de libros do Brasil, sendo así difícil ultrapasar o estatuto de exótico e perdendo, portanto, efectividade ou empeñamento na conexión. Para ilustrar a dificultade ben maior na circulación no outro sentido, que non sei se interesa, porque o Itaú está para sair, mas no diálogo con os que entran tamén se informa e pode encontrar algún dado de interese. Para ilustrar a dificultade ben maior na circulación no outro sentido, que lógicamente tamén é unha conexión que alimenta o relacionamento anterior, e para subliñar a resistencia a condutancia, se esta se establece a partir da plataforma Galiza sen contar con o Estado español, vou chamar as cousas pelo seu nome e mencionar apenas un caso pessoal referido a Portugal e ao Brasil, ou un caso duplo. Non acredito que se xa falta de respeito a ninguén. En febreiro de 2009 participei por sexta vez no encontro Correntes de Escritas. Como era o seu 10º aniversario, a presenza de escritores e autoridades era máxima. Se en todas as ocasións precedentes a organización tiña colocado ao meu lado, ao lado, ao meu nome, a procedencia Galiza entre paréntesis,
Pois desde o principio se tiña concordado na lógica de que non tendo nada escrito en español, era máis xusto non criar confusións, até porque a lingua española estaba sempre ben representada. En ese último ano xa entrou tamén o Instituto Cervantes a por diñeiro, bom, mas nesta última oportunidade colocaran España, e eu nem dei por iso a testar ali. Motivo, depois das brincadeiras dos amigos máis próximos, que tamén é bastante interesante, no momento, só Manuela Ribeiro da organización me acabaría por explicar durante a aborrecida feira do libro no Porto, en xullo, que tiña habido carta da Embaixada Española a cuando chegada previa do convite e tendo en vista as correntes de anos anteriores. Agora o Brasil, e aquí non teño tantas probas, nin cartas. No ano 2008, en xullo, recibí un correo da pequena editora que lanzara o meu libro no Brasil, falando que un dos curadores da Bienal do Ceará, Xorxe Piero, tiña recibido periferias e, en breve, outro curador, Floriano Martins, comezaba a tratar da posibilidade de huir en novembro para a Bienal. O entusiasmo nas trocas, a conexión foi tan intensa e foi nos tomando, e aos poucos a conversa trataba xa nas condicións de ida, mas tamén no aporte de libros, revistas e vídeos para dedicar un stand a Galiza. Ao mesmo tempo que isto acontecía, chegábame outro convite para participar no Flip Floresta. Estaba aí a grande autoridade de Marcio Sousa reinando, bom, de Manaus, que decorría tamén en novembro, inmediatamente a seguir da Bienal de Fortaleza. Decidí participar en ambos, e os amigos de Manaus compraran xa un billete de ida e volta de Fortaleza. E os da Bienal comezaran por enviar en 25 de setembro, recibía o convite formal do Estado de Ceará, e viña en español indicando que non só pagarían os gastos, mas ainda unha cantidade sin determinar. Para além disso, enviaban un rascuño da programación completa, colocando ao lado do meu nome unha mesa a procedencia España. De novo, nas trocas posteriores, sen implicar demasiado que eu non son un talibán, ainda que hai xente por aí fora que parece que está o activista da cultura galega, bom, fai o que se pode, mas nem tanto. Sen implicar demasiado, pois advertí ao Floriano que o mal podía representar a España, pois non escribía en español, a ver se iso ia criar alguma confusión. Ele, por seu lado, respondía 28 de setembro que eu tamén prefiro, e por razóns que son da miña como antutúas, identificarte como representante da Galiza do que propiamente da España. Xa fiz alteración en nosa programación, etc. E tal. Bom, a partir de aí estableceu o roteiro de viaxe, tratando de fazer coincidir a estadía en Fortaleza con o deslocamento a Manaus para o FI Floresta. Con grande alborozo do Floriano, ia conseguindo para a Bienal o envío de material audiovisual, xulgando que sería nele máis fácil sentir a proximidade do que nos meios escritos non reintegracionistas, que son aqueles que escreven a ortografía do portugués, a Axencia Galega do Audiovisual do Goberno da Xunta, a Asociación de Escritores, a Radio e Televisión Galega, enviaran material en DVD a meu pedido para programar, non están propio, insisto, documentarios, curtas, filmes de animación e ficción, grabazóns de escritores e grabazóns do programa de televisión sobre libros en que eu colaboraba na altura. En papel impreso, a Gal e o Novas da Galiza enviaran tamén amostras. O Floriano ia agradecendo, deslumbrado, os envíos, con cariño, e no 13 de outubro ele daba unha entrevista para o Povo, Vida e Arte, mencionándome, con ningún fundamento, é verdade, por aquel libro, entre os convidados de destaque. Se digo, eso para probar, esa foi a miña perdición. Se digo... ou non, se digo só para probar a paixón pela causa galega que o Floriano estaba demostrando a tal altura que eu acredito que sexa a mesma que o Rufato cando nos coñecemos, e a partir de aí, en fin, e de moitos outros. E na nova programación que han feito, a Galiza aparecía depois da España e antes do México, ali por el orden alfabético, en pé de igualdade entre os países participantes. Mas en 31 de outubro recibí un correo do repórter Eduardo Sales do xornal Brasil de Fato para unha entrevista, tendo sido o propio curador a suxerir o meu nome. Eran somente 4 questões, mas dábame todo o espazo do mundo. Teño a entrevista aquí, mas vamos. O que importa é que respondí demorado, e no día 6 era publicada a entrevista do Brasil de Fato, bastante recortada e con manchetes algo bombásticos. O xornalista pegaba para destaque unha frase en que eu falaba de séculos sobrevivendo sob a bota de España, a da lingua aquí. Esa frase. Isto, que até históricamente é certo e expresivamente creo que bonito, non debeu agradar todo o mundo. A miña partida estaba prevista para día 12, mas inmediatamente despois desta entrevista, a 6 días da saída, o secretario da Cultura do Estado cancelou o convite e mandou eliminar o stand e o nome da Galiza do programa.
O comunicado chegoume vía Aflito Floriano, que non sabía como facer, e invocábanse motivos de orzamento e suxería escrever directamente para o secretario da Cultura, Francisco Autofillo, máis coñecido como Chico Autofillo, responsable único pola decisión. Non escribí, bon, voume saltar este parágrafo porque falta deste percurso. Estaba orgullosamente para renunciar a tudo, escribí para os de Manaus, estaba pagando unha hipoteca que non me permitía a mí pagar un billete en ese momento para completar o percurso, mas os de Manaus, no seu enorme entusiasmo, decidiron completar eles, non pagarían máis nada. Eu aceitei, non soube como negarme, a pesar de parecerme demais. Ora, como eles xa tiñan comprado o billete, desde Fortaleza con aquel calendario, aínda fiz as probas dos noves e mandei un mail ao Floriano para dizer, bom, al final teño que pasar aí en Fortaleza dous días para pegar no billete, estaba... E se quer, eu participo na mesa, non hai problemas de orzamento, eu pago o meu hotel aí e tal... E un desolado Floriano, que xa non sabía onde meterse, dice, non, insistas, querido, o motivo é político, e teño aquí un fragmento do mail que escribeu a editora, dicendo, axúdame a persuadilo, el debería dar a volta por cima a isto, non tentar máis, comprendes? Ma, o Floriano mandoume o telemóvel para tomar un... Dixeme que non é decisión política, mandoume para tomar unha cervexa, mas, bom, eu fui a Fortaleza, xa que estaba aborrecido, pasei pola Bienal, e non o telefonei. Nese momento a culpa non é dele, me sentía un bocado resentido, lógicamente, e como sería ridículo ficar no hotel, pasei por ali, fui á mesa do Patraquín e ali fomos tomar unhas cervexas depois, todo na mellor, e apareceu tamén o Claudio Wheeler e outros dos curadores, todo feliz, mas bom. Non teño probas do que aconteceu aquí, xa estou acabando, mas teño moitos indicios que fora de microfones se queren conto despois. Tirei o pó das chanclas en Fortaleza, non é culpa dos brasileiros, certeza, e continuei viaxe. Creo que debo tamén meter aquí un parágrafo de felicidade e alborozo sobre Amazonas, porque podría deixar un mal sabor de boca isto. Porque entón veio o deslumbramento e a exaltación que se guarda para nós no corazón do Amazonas. Manaus, cheguei no 15 de novembro, non só pagou billetes, mas deu con amor todos os mimos brasileiros que só a conexión sexual pode dar a un ser humano realmente. O afecto, as fotos, as palabras e a curiosidade de todos e todas levaram a preguntar ao Xulio Rocha, e xa tiña estado en moitas partes do Brasil, a chegada, se non me estaban a confundir con outra persoa, ou a Galusa, por exemplo, que tamén estaba convidado. Pelos vistos, non. Teño sido acollido en moitas partes do Brasil con infinito amor, mas o do a Amazonia foi demais. E xa que falei da condutancia mutilada anterior, déixeme que insista agora nisto. En Manaus, tanto Rocha, o Xulio Rocha, como Tenorio Teles, cérebro do Fliforesta e auténtico cruzado da leitura, tiñan predicado a raíz da lingua portuguesa na miña boca, e bom, todos querían simplemente vela aberta e ouvir as palabras. Non vou falar do reencontro con o grande Luís Rufato, o Pepe Tela até, e admirarme unha vez máis no palco Marcio Sousa e outros moitos, e outros loucos como Carpinexas, que coñecín nen da selva, nen da navegación do Amazonas e da profunda Rondonia, ou do famoso teatro que eu tiña colocado no final do Periferia, sin imaginar que un día podería entrar realmente dentro, porque non deixarían de ser visións turísticas e porque xa non temos tempo. Mas, se nesa esencia enorme do enorme Brasil, ese ámago extenso que moitos brasileiros tamén descoñecen, se aí é posible unha conexión tan forte, para além de complicidades ideolóxicas ou pessoais, como ben formulaba o meu camarada, se existe unha complicidade con a Galiza enterrada no corazón da floresta amazónica, o futuro do entendimento é portentoso se temos liberdade para exercelo. Liberdade, é o que se nos precisa só. Reflexión final. A condutancia a respeito do Brasil por vía de galegos e galegas é e será sempre máxima, porque somos parte interesada. Mas pelo mesmo motivo teñanse en conta intereses que tamén operan no espazo dos galegos, o Fonte de Oms, e non deixarei de chamar as cousas pelo nome, e é claramente a estrutura política en que a Galiza se insere que cría algunha dificultade e resistencia. Chamo aquí para que España perca todos os medos. Que independencia cabe agora dentro da CE? En fin, que perda todos os medos e comprenda que, ao mesmo tempo que os galegos temos direito a salvar parte da nosa identidade, tamén podemos ser intermediarios privilexiados entre a España e o Brasil.
Chamo para que enquiste aquí, na Galiza, todas as súas resistencias. E chamo o Itaú Cultural e todo o Brasil, seguro de sí, que debería estarse nas tintas con isto, con España e con tudo, para que proxecten esas resistencias toda a súa enerxía alegre, segura de sí, até tornalas incandescentes, até acenderse aquí un grande farol que ilumine España e mesmo toda a Europa. Inxalá. Obrigada ao Carlos por nos suxerir algunhas conexións e tamén por referir algún cortocircuito que sempre acontece. Non sei se algún dos membros da mesa quer facer pública a reflexión ou, digamos, os pensamentos que ficaron no ar. ¿Sí? Si non, temos un ótimo tempo para o debate de meia hora, que é o desexável en todas as sesións, até 7:30 en que Kiko Cadaval nos fará unha actuación aquí nesta propia sala. Entón, temos o tempo suficiente e sin presas, nen estreses, para que cada un comece a facer esa reflexión en voz alta. Fican convidados. Temos un micrófono, de sala. Espera un poquinho, está transmitindo. Estamos transmitindo pela internet. Alô, a minha rápida é só para dizer que de alguma maneira a Galiza e o Brasil estão tentando fazer essa conexão. Eu levei o livro do Carlos para o Brasil, nós publicamos o romance do Carlos no Brasil e agora estamos publicando, a Carmen muito modestamente não disse, mas nós estamos publicando uma antologia chamada Conto Brasileiro Contemporâneo, que é uma maneira, aqui numa editora galega, lá o Vento, que é uma maneira efetiva de tentar transformar essas conexões abstratas em conexões concretas. E quando vai ser o lançamento mesmo? Amanhã, 7:30. Amanhã, 7:30, livraria Colseiro. Tá. Então estão todos convidados. Eu só queria falar sobre essas conexões bilaterais, que é algo que vem do próprio trabalho do Conexões, e que é um dos lados mais interessantes, é que assim como aqui na Galiza, quer dizer, conhecendo a Carmen, o Pereira e tal, agora o Quiroga e outros que virão, a gente também tem relacionamento, passa a ter um relacionamento e perceber as visões, perceber as percepções dos outros. Então, foi muito, nesse trabalho é muito interessante perceber, por exemplo, a história da literatura brasileira na Hungria, né? Tudo isso pode ser, você pode levar como curiosidade o detalhe, o que for, tem lá, mas de qualquer forma são percepções sobre o local de onde você se insere no mundo, né? É muito interessante, por exemplo, toda a Florência, que trabalha, vem trabalhando muito com a gente, inclusive outras atividades fora do Conexões, mas ligadas principalmente encontros de escritores, né? A visão dessa Argentina, que inclui aula de literatura brasileira nos Estados Unidos, né? Essas visões, esses cruzamentos, né? Esses estranhamentos que nós temos sobre a própria visão do outro, sobre a literatura daquele espaço onde você vive, é muito interessante, né? Porque o Conexões, inclusive respondendo um pouco ao Marco, ele não nasceu para determinar a qualidade da literatura brasileira no exterior, mesmo porque nós temos um parâmetro importante. Nós não partimos de um cânone, nós partimos da produção, né? Então, por exemplo, um detalhe, um lado que não interessa, interessa pouquíssimo a crítica literária, a universidade mesmo brasileira, que são chamados gêneros invisíveis, como, por exemplo, a ficção científica, ela é objeto do Conexões, né? Nós temos aí, inclusive, vídeos sobre pesquisadores americanos, por exemplo, que só lidam com ficção científica brasileira. Esse estranhamento que é interessante, né? E que, então, nós não temos essa visão e essa pretensão de uma superioridade ou de uma da questão. É claro que a questão da qualidade, depois, em todo o debate, fica presente, mas perceber também que para muitos desses, principalmente estrangeiros ou brasileiros que trabalham no exterior, não é a questão da qualidade ou da complexidade da literatura brasileira que influencia o bom ou o mau momento da literatura realizada no nosso país, fora do país.
né? É, perceber quais são essas influências políticas. O Marco, ele falou muito, no final, falou muito interessante. É claro que além das relações econômicas e políticas, né? Mas a gente percebe também, Marco, como essas coisas, é exatamente o que ele disse, como influenciam nessa trajetória, né? E algumas coisas chegam a ser muito estranhas. Por exemplo, no mapeamento deu para... Isso é uma questão cultural importante. Toda vez que eu falo isso, se tem algum, principalmente português, na sala, ele acha que isso não deve ser feito. Mas, por exemplo, se eu tivesse que investir em literatura brasileira, eu investiria em dicionários. E isso é uma coisa que saiu do entendimento das respostas. A gente percebe o prejuízo. Nós tivemos agora na Bienal o Bertolzilli, que é um decano, é o maior tradutor de literatura brasileira para o alemão. Eu conversei com ele, ele falou: você não sabe o prejuízo que é não existir um bom dicionário de português brasileiro e alemão. Porque, e aí nós fomos perguntar, o italiano, o francês, o próprio espanhol, ele passa pelo português de Portugal. E são referências culturais, registros culturais ali dentro. Existem registros culturais muito significativamente diferentes, né? O Bertolzilli, por exemplo, ele, usando uma expressão, não sei se era chicote, alguma coisa assim, não sei se o Rufato lembra, lá na Flip ano passado, ele falou, se você pega um dicionário de português de Portugal, essa expressão tem 12 sinônimos. No Brasil, o que revela a sua história, 25 sinônimos. Então, é muito diferente você... eu imagino, por exemplo, uma literatura como a do Marçal, né, que tem, que ele tem uma escolha de linguagem... Né, muito contemporânea, muito urbana, também como a do Marco, como a do Fato também, mas como isso pode influenciar negativamente na tradução. Sim. Por favor, Leonardo, era bom que cada pessoa que intervise se apresentasse. O anterior que interviu foi Luiz Rufato, e por favor. Bom, sou Leonardo Tonos, da Universidade da Sorbonne. Eu queria fazer uma pergunta para o Felipe e para o Claudinei, a respeito, quer dizer, já são 3 anos, né, de conexões, a gente está indo para o quarto ano, quer dizer, tive o prazer de participar de um encontro lá no Rio de Janeiro, e a pergunta é em relação, quer dizer, à atualização dos dados, já que são 3 anos, é pouco tempo, mas também é muito tempo já, né? Esse projeto, na minha opinião, tem um impacto cada vez maior, né? Não só do ponto de vista quantitativo, mas também do ponto de vista qualitativo. Quer dizer, depois de vir ao Rio de Janeiro, acho que foi em 2009, não sei, foi 2009, foi isso? Foi. Né? Isso me fez, quer dizer, repensar uma série de coisas, foi 2009, né? Isso me fez repensar uma série de coisas em relação à minha prática de ensino, minha relação com os estudantes, o meu olhar que eu próprio tinha e queria dar da literatura brasileira na França, dentro da academia francesa. Quer dizer, pessoalmente teve um impacto, e tem um impacto também internacional. Quer dizer, vocês mesmos me levaram a criar um blog, que eu tento animar de maneira artesanal dentro da faculdade, e eu queria agradecer sempre o apoio, né, incondicional do Itaú Cultural e do Conexões na divulgação desse blog. Quer dizer, são outras práticas que nos fizeram pensar, outras maneiras de ensinar literatura, e em que momento, quer dizer, o projeto ele próprio vai repensar os objetivos, repensar, por exemplo, os nossos próprios questionários, né? Nós fomos daquela primeira leva ainda da resposta por escrito ali, para o outro. Quer dizer, vai haver um segundo momento de se fazer uma outra reflexão sobre o que mudou a partir desse projeto de 2008. Bom, a gente tem uma forma de trabalhar, eu pelo menos prefiro essa forma, e até em função do próprio tipo de trabalho, em que eu não faço previsões de momento, eu faço genericamente.
Né? Política, genericamente, você tem determinados marcos que são importantes. Né? No caso, por exemplo, hoje, para nós, o marco de Frankfurt 2003, por vários motivos, ele passa a ser importante e passa a mudar um pouco o nosso foco. Né? Quando eu li aqui aqueles quatro itens, que são muito simples, dizendo que, na verdade, foi em 2007 que a gente, final de 2007, que nós fizemos o projeto, eu, o Felipe, o João César e eu, fizemos o projeto, começamos mesmo a trabalhar no ano fiscal de 2008, porque aí eu precisava entrar o dinheiro para a gente trabalhar, você sabe, o Marco sabe o que é isso? Nós tínhamos essas ambições. Né? Aqui, você citou uma delas, que eu não coloquei, que é uma série grande, mas essas são as quatro principais para mim. Elas são simples, mas são as principais. Que é ter um tipo de influência no ensino da literatura brasileira no exterior. Né? É uma baita pretensão, Nós vamos conseguir? Eu não sei. Né? O que eu percebo simplesmente é que as coisas são pontuais. Né? Politicamente, do ponto de vista genérico, eu jamais vou dizer que eu vou influenciar qualquer coisa, mas pontualmente eu sei que no seu trabalho, em alguns outros trabalhos, as pessoas se utilizam desse material. Né? E se utilizam de coisas muito simples. Esse estudo, por exemplo, do Roberto Reis, né? Morreu jovem, inclusive. Esse estudo do Roberto Reis ficou entregue pelo Rufato. Ele, para mim, ele é fundamental, porque ele fez para 10 professores americanos praticamente as perguntas que nós fizemos, e nas respostas, na diferença das respostas, você percebe coisas que te dão a indicação de que a roda girou, né? A fila andou, como a gente costuma dizer. Por exemplo, nos anos 70, isso é 77, quando se faz a questão de quais são os seus autores que hoje você estuda, praticamente todos são nascidos na segunda metade dos anos 60. Nascidos, que eu quero dizer, passam a ser publicados na segunda metade dos anos 60. Hoje, quando você faz essa pergunta, tem autor que eu não conheço e que começou a publicar apenas em blog, por exemplo. Mas eles são referências pelo texto, não pela publicação. Né? Eu acho que essas indicações é que contribuem e que fazem as coisas mudar. Eu trabalho muito com essa coisa da conectividade. Né? Eu acho que se um elemento novo aparecer, eu não vou ficar teimando com aquilo que eu achava 3 anos atrás. Eu vou mudar. Né? Mas alguns parâmetros eu acho que são importantes. Por exemplo, ter a publicação, ter um espaço de relacionamento. Né? Porque é assim como o dicionário, o caso que eu falei do dicionário. Se você pensar, se fazem 1000 debates sobre a influência da questão e o dinheiro, se precisa... Pá, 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 pá. Só que se não tem dicionário, desculpe, você não vai ter 90% dessas coisas que as pessoas planejam. Então, eu prefiro trabalhar com aquele que é mais estrutural. Por isso que é um dado importante para nós, é saber como as pessoas trabalham. Né? Nós estamos fazendo, e eu tenho um texto aqui que é belíssimo, do Pedro Meira, que é um dos meus objetivos produzir o ano que vem, um livro com pesquisadores estrangeiros que tem uma única e simples questão. O Pedro Meira já respondeu, o Marco, acho que você vai adorar esse texto. Como foi sua primeira aula? É maravilhoso saber, Darlene, como foi a sua primeira aula, o que você pensou no momento em que você entrou na sua primeira aula de literatura brasileira no exterior? Não, que você deu. A responsabilidade, e aí por que que vem disso? Né? O que que é disso? É saber exatamente esse impacto e todas as questões que o Quiroga levantou, que o Marco levantou, né? que a Carmen falou, que é o seguinte, você está falando de uma literatura, você está falando de literatura, você está falando de literatura de um país, você está falando sobre aquele país ou sobre a literatura daquele país, que literatura daquele... O Marco falou, quando você fala, você está falando da literatura de um estado do Brasil, que é um estado completamente... É um país completamente diferente dos outros, não é como a Espanha, que são nações, tal, comunidades, esse tipo de coisa, são coisas muito diferentes. Do que você está falando, afinal de contas, quando você entra e se coloca na frente de quem? Quem são aquelas pessoas que estão lá?
na sua frente. Então, elas querem saber, aí é a mesma coisa, elas querem saber da literatura daquele país, da literatura, querem saber daquele país. São questões políticas, questões culturais. Então, é uma pergunta muito simples, mas que gera, e que para mim é um trabalho importante. Um dos meus objetivos máximos com Conexões é fazer esse simples livrinho com 16 textos. Não sei se eu respondi bem. Deixa eu completar aqui algumas coisas que o Claudinei falou. Em primeiro lugar, tem uma questão, até em relação ao que o Quiroga levantou. Isso tem uma questão física que é importante. A presença do livro brasileiro no exterior é uma coisa extremamente complicada, porque a presença do livro brasileiro no Brasil é complicada. Sabe, eu estou participando de uma das coisas lá da Biblioteca Nacional, um programa que o Galeno está fazendo, do livro popular, que ele quer, enfim, fazer um programa que o livro seja um livro preço de capa R$10. Aí eu peguei para examinar, foi questão de logística. Meu pai nasceu num município do interior do Amazonas chamado Manicoré, no Rio Madeira. Então, toda vez que me perguntam alguma coisa de logística, eu digo, quanto custa colocar esse negócio em Manicoré? Bom, o livro, o custo naquele momento, estou falando de custo, depois vou falar do resto. Naquele momento é o seguinte, o quilo de correio mais barato para Manicoré, para um livro de R$10, um quilo leva, pode levar 2, 3, máximo 4 livros, se são livros infantis. Custava R$23. E levava um mês para chegar em Manicoré. Ou seja, nesses termos, o programa não existia. Não tem condições de existir. Então você tem que levantar uma questão junto aos Correios, fazer todo um trabalho, etc., para viabilizar o negócio. Imagina trazer para cá. Só é um problema prático, mas é um problema muito concreto. O brasileiro não conhece a sua própria literatura. O problema de logística, vocês não imaginam. Eu digo assim, olha, você morar num país pequeno, um país pequeno, você atravessa da Galícia, vai a Barcelona em quanto tempo? 12 horas de carro, sei lá, não sei, enfim. 1.100 quilômetros. 12 horas de carro, 1.100 quilômetros, você não chega a Porto Alegre, que é de São Paulo a Porto Alegre, de São Paulo a Brasília, quer dizer, que é um trocinho do Brasil. Então, essas questões de logística são complicadas. Há outras coisas que o Claudinei estava levantando, que já aparecem aqui nos dados que a gente está levantando. Eu mencionei para vocês, e está no blog, portanto eu não vou me estender muito, eu escrevi um dos posts que eu fiz sobre uma das perguntas que tem no questionário, é se o português dificulta ou não a difusão da literatura brasileira. Aí tinha primeiro 4 respostas. Três respostas. Sim, não em termos. Sim, português atrapalha. Não, português não atrapalha. Em termos. E uma lista de possíveis razões pelas quais uma coisa ou outra é capaz. A interpolação das razões é fantástica. Porque gente que respondeu as três perguntas de forma diferente considera como fatores que sim atrapalha, que não atrapalha, que em termos atrapalha, os mesmos fatores. Então, eu fiz essa análise das coisas de um ponto de vista meramente sociológico, quer dizer, eu estava perguntando, vendo a perplexidade desse tipo de resposta que vem. Eu preparei agora também, e isso é mais interessante ainda, em breve vai aparecer e o quadro vai aparecer para vocês. Eu pedi para o pessoal da informática lá do Itaú me fazer um quadro dividindo os mapeados por década, de 30, 40, 50, década de nascimento, 30, 40, 50, 60, 70 e 80. De 90 para cá a gente ainda não tem nenhum, porque ainda não deu. Com 21 anos não tem ninguém dando aula de literatura brasileira por aí. E a frequência em que cada autor, que autores eram citados e a frequência em cada década. Porque a minha hipótese no manuseio dos questionários era que quanto mais antigos quanto mais idosos, mais antigos, com palavra que queiram dar, os mapeados, mais velhos, né, mais focados na literatura canônica eles estavam. Então, o que é que você tinha? Jorge Amado, Graciliano, etc, etc.
quanto mais novos, maior era a dispersão. De fato, ainda vou terminar a quantificação, mas você vê os mapeados mais novos pegando. Eu peguei uma porção de gente que você nunca ouviu falar, sabe? Tem um grupo de poetas periféricos da cultura negra em Osasco, que é o município do Grande São Paulo. Então, objeto de estudo, não me lembro mais de que universidade por aqui, tá? Tá lá, mapeado. Eu jamais ouvi falar, não vou me dar o trabalho de ir a Osasco para conhecer o dito poeta, mas eles estão lá. Quer dizer, a dispersão... Agora, qual é o significado disso? Tanto para a literatura brasileira, quanto para o ensino da literatura brasileira, eu não estou procurando responder essa pergunta. Porque não é, eu não sou especialista em literatura brasileira. Aí, no caso, eu só me interessei por esse fenômeno específico da dispersão. E eu só estou citando isso aqui para dar o exemplo da riqueza que, se você mergulhar nos dados, você pode fazer perguntas que sejam muito interessantes, eventualmente, para os interesses específicos de cada pesquisador. Sabe? Você pode... O segredo da história é o seguinte, é uma mina que tem que ser apurada. Porque ela não vai dar respostas automaticamente. Ela tem que ser pesquisada. Então você tem aqui uma matéria bruta para ser refinada e trabalhada pelas pessoas. E vai melhorar, porque quanto mais mapeado nós tivermos, mais rica vai ser essa veia que está aqui colocada para ser explorada. Né? Essa é a questão legal. Finalmente, nós estamos num processo lá no Itaú Cultural, porque o pessoal da tecnologia de informação do Instituto Itaú Cultural é entusiasmado pelo projeto. Nós conseguimos, o Claudinei ficava de queixo caído, porque cabelo branco não dá. Porque você conseguir que eles façam alguma coisa lá, é uma dificuldade, aquilo é uma burocracia e tal. A construção do banco de dados para o projeto Conexões foi rapidíssima. E as demandas que nós fazemos para ele, também eles respondem assim da noite para o dia, com uma boa vontade. E eles estão desenvolvendo uma nova plataforma que vai permitir mais facilmente uma coisa que estava desde o começo, que é a interligação entre os mapeados, de uma forma mais dinâmica, inclusive para a atualização dos questionários. Isso a gente espera que esteja pronto até dezembro, até porque também em dezembro, né, nós vamos ter uma reunião lá dentro do Rumos Crítica Literária com o representante do CERLAUC, que é o Centro Regional para o Livro na América Latina e o Caribe, que é um organismo da Unesco, que quer desenvolver esses projetos, um projeto tipo Conexões com os outros países da América Latina e, diriam os castelhanos, porque o CERLAUC pega a Península Ibérica também. Aí é questão de vocês aproveitarem eventualmente os recursos e as coisas, estarem até presentes via representação da espanhola no CERLAUC nessa reunião. Porque eles querem, o objetivo, o resultado de uma participação do Claudinei lá no encontro do CERLAUC, que eles querem se apropriar do projeto como tal para os outros países da América Latina. Sim. Não, só para concluir para o Leonardo Tonos, que é o seguinte, o Marco falou rapidamente da questão deu a entender se esse projeto fosse realizado na universidade ou se fosse uma matéria jornalística, ela teria uma tese a ser comprovada. O Conexões não tem tese alguma. Mesmo que amanhã a gente fale, isso aqui tem nada para falar. A gente vai até o ponto em que alguém chega à conclusão que não tem nada para dizer. Por enquanto, tem. Mas ele não nasceu como tese. E o resto, esses pontos que a gente coloca como objetivo, são mas são fundamentalmente desejos. E o que a gente acumula é desejo de fazer uma outra coisa, como o do livro. Quer dizer, sai daqui algum tipo de informação que te dá o desejo de criar um livro.
te dá o desejo de criar alguma coisa. A gente cria, é isso que é disso que a gente se alimenta, mas nós não temos uma tese sobre a presença da literatura brasileira no exterior. A gente tem informações sobre ela. Disculpa, Claudinei, o proxecto non ten tese, mas é fonte fundamental para teses, porque está sendo utilizado. Mas aí é uma nossa, é mesmo. Bom, os desejos, apesar de que a literatura procura... A xente só quer escrever en liberdade, non é? Procura estar por cima de factores ideolóxicos e políticos, inevitabelmente os poderes políticos apropríanse da lingua e procuran utilizala. Non digo que non sexa legítimo ou non, mas é a historia. Mas eu creo que é o sentido común no século XXI, pode contornar todo iso. E xa que se falou en tecnoloxía, o Itaú está mapeando a literatura brasileira no exterior. Creo que podría ser útil para ese mapeamento, para esa disfrute da Europa, mapear non só onde se ensina, onde se critica e onde se publica. Existe unha nova realidade tecnolóxica que se chama edición sopedido. Nós já temos aqui ao lado da faculdade um ex-aluno e outros dois amigos que montaram uma gráfica modesta, Sacauntos, aproveito para dar-lhe publicidade. Um pode imprimir 100 exemplares, 20 ou até 4, como tenho praticado alguma vez para fazer provas. E bom, eu creio que se poderia passar por cima de Portugal. Eu non sei como van responder os portugueses agora con acordo ortográfico. Son capaces de, en fin, publicar os libros sen problemas, mas até agora era un problema até conseguir os libros en Portugal, os libros brasileiros. Creo que nun mapeamento de locais e lugares, nós non podemos imprimir un libro brasileiro, bueno, do Rufato a Confianzo, ou outros que ulteriormente pudesen sair daqui, para convencelo para fazer unha edición restrita e pequena aquí, porque tamén o mercado é restrito e pequeno aquí. Necesitábamos un soporte para poder emitir para o resto do Estado español e mesmo para Europa. Mas un mapeamento de grupos ou gráficas interesadas nese asunto, estes rapaces, Sacauntos, publicaron este Natal unha antoloxía de textos de ficción científica e de terror. Contactaron... Brasileiro. Contactaron con algunhas persoas... E, bom, eles procuraram também pessoal com direitos de autor. Eu lembro-me a Nelly da Pinhon tentando convencê-la para publicar no original aquí, porque também essa é a fronteira de que quando afinal publicou, mas o problema é que estava concorrendo com a edição de traduzida a espanhol e a versão no galego escrito a espanhol, a versão oficial. Así é moito complicado, mas saber que existe esa hipótese, que é barato, é mandar un PDF pola internet ou físicamente, e é editar, tratando de contornar os outros direitos de autor, claro, isto eu creo que é fácil, ten algúns problemas, mas poderíase convencer. Non sei, Marco, tiña algunha pregunta, algún comentario? Había unha pregunta tamén de Marcio Sousa na sala e temos realmente 5 minutos porque Kiko Cadaval xa está tamén entre o público. Pode ficar para outra mesa a súa pregunta ou é rapidinha, Marcio? É rápido, sim. Só un comentario sobre a questão dos dicionarios que o Claudinei levantou. Quando eu era diretor da Biblioteca Nacional, o Departamento Nacional do Livro, no processo da Feira de Frankfurt, que o Brasil foi tema, os contatos que foram feitos previamente durante a realização do evento em Frankfurt fez com que a Biblioteca Nacional tivesse uma lista muito grande de tradutores, de agentes literários e de jornalistas literários do mundo todo. E para uma parte do segmento se publicou uma revista durante 3 anos chamada The Brazilian Book Magazine, ou Revista del Libro Brasileiro, saía em inglês e espanhol. Inicialmente havia projetos de fazer em outros idiomas também. Essa revista era enviada para esta mala direta colhida durante a feira de Frankfurt, durante o processo da feira. E para os tradutores, a demanda praticamente única era de dicionários.
em que a Biblioteca Nacional começou a fornecer até ser barrada pelo Tribunal de Contas da União, porque livro é material permanente e não pode ser doado. E na época, acho que agora no governo brasileiro já mudou, mas na época era impossível. Ou seja, isso indica que este é um sintoma, entre outros, do diagnóstico feito pelo Marcos Lucchesi aqui, desse isolamento do Brasil, que reflete na estrutura política e administrativa do país, que dificulta o trabalho de difusão da cultura brasileira do mundo. A difusão da cultura brasileira no mundo se faz à revelia do governo, do Estado brasileiro. Tem sido muito bom assim, porque o nosso Estado não tem sido lá essas coisas, né? Mas hoje que nós queremos construir uma democracia no país, eu acho que é preciso nós começarmos também internamente a trabalhar para mudar, né, esse viés administrativo que existe no país. A dificuldade que qualquer órgão público no Brasil ligado à cultura tem para trabalhar fora do Brasil. Já é difícil trabalhar dentro e praticamente impossível para um órgão do governo federal e a Feira do Livro de Buenos Aires, que é Mercosul, todos os funcionários têm que pedir autorização do ministro da Cultura e tem que ter um convite da Feira do Livro de Buenos Aires. Ora, muitos encontros internacionais, festivais, eventos, não tem por que fazer convite, eles abrem e você vai e comparece. O país não precisa ser convidado, né? O Brasil precisa acabar com esta síndrome de Conde Drácula, que só pode ir onde é convidado, só pode entrar onde é convidado. Não sei se alguém quer responder, se não, Marco, gostaríamos de ouvir as suas palavras para encerrar esta mesa. E muito brevemente, para não roubar tempo, e também porque não é... Enfim, mas também um outro aspecto seria a literatura brasileira produzida, isso daqui a alguns anos será cada vez mais forte, fora do Brasil, e já há sinais bastante significativos, né, que mostram uma história da nossa diáspora e que nos dá também essa contraparte, esse contrassinal, contrassenha, a que nós todos, cada qual ao seu modo, foi explicando antes. O que já acontece com muitos países, a Galícia, então, nem se fala, é prova disso. E temos no Brasil, né, há muitos anos, organizado de tal ou qual maneira, mas, enfim, aspirações nostálgicas ou uma volta de Ítaca, né? Enfim, e o Brasil também vai tendo isso em polos importantes, em lugares impensados, que nos ajudem um pouco a pensar. Quando é o caso do Oriente, a desejada parte oriental, para dizer como dizia Camões, que o Brasil acabou esquecendo, lamentavelmente, porque outorgou a outrem a possibilidade de enxergar-se e de inserir-se no contexto ocidental. Eu dizia agora rapidamente, não tomar tempo, e o Brasil muitas vezes tem um discurso muito assim imponente, muito, às vezes, um pouco antipático, né? Se eu falar do outro lado também. Então, dizia assim, queremos sempre um lugar no Conselho Permanente de Segurança das Nações Unidas. É legítimo, o México também merecia, enfim, vamos pensar uma coisa desse tipo. Então, mediamos conflito, bem ou mal, mas não importa, estamos mediando conflito. Conflitos dificílimos, por exemplo, como os da Síria agora, e o Brasil, não entro em questões políticas, partidárias, não, caso eu tenha paciência, agora no momento seria um atrevimento e um mau gosto. Não importa, mas o Brasil tem uma tradição árabe importantíssima, então não pode, na matança Síria, se retirar do processo. Manda tropas para o Haiti, que faz bem, agora desmonta, manda tropas na UPP, mas são sempre questões extremamente cirúrgicas e descontinuadas. Se o Brasil quer isso tudo, a literatura não vai atrapalhar nisso, era o que eu dizia. Queremos um assento permanente no Conselho? Vamos publicar. Por que o sueco nos surpreende? Ou então, por exemplo, o Brasil tem 35 milhões de ítalo-descendentes. Não é pouca coisa, convenhamos. 35, mas se juntar a pouco, chegamos a 40 milhões. É muita coisa o fato, né? E nós temos o quê? Humberto Saba traduzido? Eu continuo nesse aspecto, né? Um Petrarca, um canzoniere de Petrarca. E não é porque Petrarca nos interessa, é por causa de Camões. Então não dá para conversar com Jorge de Lima. Não estamos isolados. Essa é a minha raiva e a minha esperança. Agradecemos a todos os membros da mesa e ao público que participou a calurosa inauguración que demos ao coloquio e que é o sinal de que os traballos van correr polo mellor camiño e polas mellores conexións nos próximos días. Temos agora a actuación de Kiko Cadaval, que xa nos acompaña, e mañá continuamos ás 9:30 da mañá. Obrigada.
Carlos. A gente pode ver isso, mas é muito interessante. A gente pode publicar no nosso, eu passo para os setores, por exemplo, uma convocatória. Se você quiser, a gente contato. Quem quiser ser habilitado. Porque não, a gente que queira publicar, o problema é que também. As edições. Eles não conseguem. O mercado pode absorver tudo que. Claro. Mas aí é uma relação entre o escritor e o editor, mas também é sair. É legal. Estas práticas. Gostaria de conhecer isso. Tomar um café com eles. Cuidado, Marco. Muito obrigado. Deixa eu falar uma coisa para o seu. Thank you.
Thank you.
sí, dímelo. Gosto de sentir a minha língua roçar a língua de Luiz de Camões. Aqui, assim? Aqui? Aqui? Para falar assim. Como Salvador. Pues si se dan por aludidos, sí. Por favor, precisamos comenzar. Felipe, Antonio, Xoán Almino. A primeira mesa de traballo acabou, mas hai unha parte lúdica que integra a nosa programación e que debe comezar tamén en hora para que as persoas que traballan no Consello e o propio Quico Cadaval teñan un tempo, digamos, de descanso posterior. A miña presentación de Quico Cadaval vai ser extremamente simples porque Quico se vai autoapresentar con a súa propia actuación. Con isto non quero en absoluto que pensen que desmerece unha boa presentación e até unha tese de doutoramento, mas ten unha capacidade de seduzón a través dos traballos que fai, non apenas de aparente improvisación, porque é todo aparente improvisación, por trás hai moito traballo, moitas horas de treino, de pesquisa e sobre todo de observación e de axilidade mental. Quico estreou a semana pasada tamén unha peza de teatro, Oeste Solitario, que foi un grande suceso e só ficamos con pena de que non se prolongase até esta semana para poder incluíla. E recentemente acaba de dirigir, aínda está, non tiña esa información, mas pode dala el. Hai pouco tamén que dirixiu a Ópera dos Tres Reás do Centro Dramático Galego e está facendo un traballo de dirección tamén moi serio e moi interesante para aquelas persoas que o coñecen hoxe por primeira vez e que non van esquecer a actuación de hoxe nen ao Quico. Obrigada, Quico, e fica para aquí. Obrigado eu polas palabras de Carme Villarino, que proceden mellor da súa misericordia que da objetividade dos seus argumentos. Eu quero me disculpar por esta afonía, que é unha das moitas doenzas que teño na lingua. Espero que sexa temporal, estou a tomar uns medicamentos, tanto os naturistas como os outros, porque os galegos dicimos que Deus é bo, mas o diabo non é mau. E penso que os nordestinos tamén dicen isto. E entón vamos achando algunhas das pontes. Normalmente, cando traballo en Portugal, que posso afirmar que, como ainda nunca viaxei para a Bahía, para mim Portugal é a terra da felicidade, por moitos inconvenientes que supoñan para a nosa comunicación, digo, a de galegos e brasileiros. Cando vou a Portugal, como eu sei que pertenzo a un país pequeno que está inserido nunha hipotética nación que é España, que para o sistema simbólico portugués é o inimigo, entón eu normalmente, sí, Portugal defínese por ser non español, é unha cousa en negativo, non? E entón é un bocado duro para algunhas elites culturais portuguesas saber que a orixen da súa lingua e, portanto, o que define a súa patria tense originado non só fora do actual límite do Estado portugués, sino en territorio inimigo, que nós esperamos nestes tres días demostrar que non é territorio inimigo, mas territorio amigo. Entón, eu dou unha pequena introdución. Eu veño dun pequeno país. Se nós consideramos nesa brincadeira infantil que o litoral portugués é o perfil dunha cara,
e está o ollo no esteiro do Porto e a punta do nariz en Peniche, ou os que gostan de arriscar dinheiro ao xogo en Estoril, é que o sorriso está onde ten que estar o sorriso, que é no Mar da Palla de Lisboa e a Queixada, nos agres, nese agres periscópico e telescópico que albiscou para a nosa lingua tantos territorios. Entón, depois disto, teño que dizer que eu vivo que si Portugal é unha cara ou a Galicia é un boné, que é onde está contido o cráneo, que é onde está contido o cérebro, que é onde está contido o cerebro reptiliano que nos fai latexar cos impulsos máis prehistóricos que temos os seres humanos. E depois disto, cando está adormecendo o público, eu o que falo é que para moitos portugueses é descoñecido, mas eu dou umas dicas, e as dicas son que na Galiza está a equipa, o chimi, no? En portugués normal é chimi, está no chimi que xogou o Pauleta, que para vocês é no time que xogou o Rivaldo. Eso está na Galiza, é o Deportivo da Coruña, onde estivo Mauro Silva e máis o Bebeto e Fran, que era o brasileiro de carreira, o outro brasileiro de carreira. Depois que Mazinho xogou no Celta de Vigo e que o Celta de Vigo meteulle 7 ao Benfica de Lisboa. Esa é unha información que dou en Portugal un pouco para mexer nos sentimentos máis reptilianos do público e identificar os portistas, os benfiquistas e os esportinguistas. Depois tamén digo que ten un lugar de peregrinación moi importante, que son os armazéns El Corte Inglés, que todos os portugueses do norte chegábanse a Vigo, e depois un santuario secundario que é onde se conservan ou non se conservan os restos do apóstolo, que é mesmo aí, que foi un lugar difundido polo escritor brasileiro de maior suceso da historia da literatura na nosa lingua. Non, se callar para vocês é incómodo, eu acho que non, eu acho que sempre é bom ter un veciño con suceso, mas para nós é un bocado incómodo, porque chega a xuventude húngara ou sevillana ou italiana, chega a Fisterra ou a Santiago de Compostela orientados apenas polo opúsculo coelliano, cunicularia, podemos chamarlle, non? Así para pôr en latín. E entón as persoas veñen moi desinformadas cando chegan á nosa terra. Entón, isto é a Galiza. A Galiza, fundamentalmente, é o que acabo de dizer. Somos comedores de polvo natural. Iso é o que nos unifica cos chineses e nos diferencia con todas as culturas que están entre nós e os chineses, camiñando cara ao Oriente, para o Occidente non. E é todo para dizer, meu tío José e meu tío Manuel saíron para o Brasil en outubro de 1952, há, polo tanto, quase 70 anos, e o Brasil voltou a ser para nós un país mítico. Os meus tíos consideraron oportuno esquecer todo, deixaron de comunicarse, deixaron de escrever, deixaron de pagar os estudos dos fillos, deixaron de mandar dinheiro á casa e ficaron para sempre ali. O meu tío José, tío materno, que mora en Porto, foi o que eu fui visitar a Porto Alegre, foi o tío José, e máis a súa descendencia brasileira. E o tío José foi quase apañado pola pesquisa da familia galega. A miña mãe pagou aos mariñeiros, como se fosse unha música popular, para que fosen polos portos brasileiros perguntando pelo seu irmão. E despois a un mariñeiro pagoulle bastante para desembarcar e percorrer os consulados brasileiros. E despois preguntouse a todos os consulados españoles no Brasil por José Ayaso Reiris, o meu tío José. Como ele estaba a facer os móveis para o cónsul español en Porto Alegre, convenceu-no para non dar información sobre ele e considerar definitivamente apagado o rastro que tiña deixado tan leve sobre o océano. Mas finalmente foi apañado, porque deu ser bom, mas o demo non é mau. Bom, este país do que falaba, a Galiza, que xa ficaron informados pelos meus compatriotas, é un país que ten unha lingua propia, que saben falar 2 millóns de persoas, que só fala 1 millón por humildade, que outra característica étnica,
non quer presumirse no país de poliglosia, esta lingua, o galego, ten un dialeto minoritario que falan 190 millóns de persoas, que se chama portugués. E por iso quero dizer que non deben xulgar que estou a falar mal o portugués. O que estou a falar mal é o galego, mas é coa boa intención de nos comunicar. Normalmente tamén en Portugal, cando comunico isto de que o galego ten 2 millóns de falantes cun dialeto minoritario de 190 millóns, rapidamente hai profesores de Coimbra que informan aos convidados estranxeiros que aquilo é mentira, que ao contrario, que o galego realmente é un crioulo decadente da rama galaico-duriense, non ten nada a ver co portugués, moi asustados. Mas, bon, eso é un problema como o do meu tío, que quis esquecer completamente a súa familia, non o conseguiu. Castelao, probablemente o fundador da nosa consciencia nacional, non da nosa nación, porque iso non se funda, mas o que nos dou máis indicios para nos identificar, por todos os sistemas, escribindo, deseñando, fundando partidos políticos, fuxindo, apañando doenzas, todo fai falta para definir un carácter nacional. Castelao dicía que a lingua que esmorece na Galiza vive en Portugal e florece no Brasil. E entón, eso é o que temos nós para agradecer, que haxa un emisor de oxigenio do outro lado do Atlántico, en parte do outro lado do Ecuador. Eu pensei moito o que contar, mesmo consultei a meus amigos expertos lusófilos, como o amigo Carlos Quiroga, que podría ser do vosso interés, e penso que o que máis pode ser do vosso interés é o máis original que eu teño. Quer dizer, o que me ven da origen, eu son contador de historias. Un día decidí ampliar o meu oficio de teatreiro, pasando a ser contador de historias en público. A primeira historia que contei foi unha que me contaron na cama. Eso que os ingleses chaman bedtime tales. Esa especie de hipnóticos para expulsar do territorio da consciencia as crianzas. E colocálos no territorio dos símbolos, nesa parte fronteiriza que pasa da vixilia ao soñado, ese territorio intermedio que é onde nos formamos, e depois os adultos poden ir facer as súas cousas. Temos un importante antropólogo na Galiza que se chama Mariño Ferro, que fala de que o conto infantil, o conto para a hora da cama, aproveita que todas as defesas, todas as portas están abertas, espalancadas, e que se pode penetrar no subconsciente da crianza e introducir valores morais que unha crianza, pelo seu propio intento, nunca conseguiría. Eses valores morais que se manifestan ao chegar á adolescencia, por exemplo, se é racista a crianza, ou se é machista, ou se é do Benfica, e pensa que ele está definindo a súa originalidade, ou se é do Fluminense. Non olle para ti, non? Sí, o meu tío Manolo, o outro tío que foi para o Brasil, cando chegou, foi a Maracaná a vender amendoín e preguntaronlle qual era o seu chimi. E dixo, non sei, eu cheguei agora, entón é do Vasco da Gama, que é portugués. Entón ele ficou 2 anos do Vasco da Gama, ata que viu un xogo épico do Vasco da Gama contra o Flamengo, e finalmente o étnico foi derrotado polo social e pasou a ser do time que representaba a súa clase social, que era a máis baixa, e deixou o time que representaba a súa origen étnica como miñoto, non como galaico-portugués, que polo visto son os do Vasco da Gama. E eu non teño o costume de contar bedtime tales, contos para a hora da cama, porque non estou a favor de introducir valores morais no subconsciente das crianzas, mas a primeira historia que eu conto é un conto de cama. A min contaron-mo na cama, a min contou-mo a primeira muller que me deitei. Entre ela e mais eu había unha boa diferenza de idade, eu para ela non era o primeiro xa. Ela tiña 72 anos e eu tiña 4. Era a miña avó e chamábase Ramona Reirís Pión, portanto, a mai do tío Manolo, que está en Porto Alegre. A miña avó Ramona tiña un vicio solitario,
vicio solitario, nocturno e sistemático. É, na miña opinión, repugnante. Na miña opinión, dos 4 anos. Co paso do tempo, aprendín que se a miña avó encontraba algún tipo de prazer ou de consolación naquel acto que cometía todas as noites ao meterse entre os lençóis da súa cama, pois facía moi ben, porque ela non lle importaba que houvese un inocente de 4 anos deitado ao seu lado. Ela entraba na cama e comezaba co seu vicio nocturno, sistemático. Saben de que estou a falar, non? A miña avó rezaba o rosario, o terzo. E ela non tiña bastante, no Brasil dice terzo o rosario. Terzo. Pois son 3 terzos, eh? Para rezar un rosario faz falta facer o terzo de gozo, o de dor e o outro, que é paixón. Eu estou descatolicado. Ou vou de ser católico que podes deixar de serlo. É unha das grandes vantaxas, mas fica sabendo a historia dos Reis Magos, fica sabendo a historia do Can de San Roque, eu que sei. O León de San Xerome, que lle tirou a espiña. A miña avó rezaba o terzo, non lle chegaba a ela con só conter o vicio, sino que pretendía que o inocente que dormía ao seu lado tamén rezase, dicíame, reza, Quiquiño, reza. Eu aos 4 anos xa presentía que a reza, a oración, non ia ser unha parte importante na miña vida. Eu resistíame, moito, tapaba a cabeza co lençol. Imagino que debín babar o lençol e provocar unha mancha de humidade que miña avó debeu interpretar como un indicio diabólico. E sospeitou que podía ter o diaño maligno metidas as súas artes para me perder. Entón miña avó decidiu converterme nun bo cristián. E ela tiña os instrumentos necesarios para lograrlo, porque miña avó tiña 2 grandes cualidades. Era analfabeta e sabia. E polo combinado destas 2 cualidades, sabía que a oración é un dos 2 únicos remedios que temos os seres humanos contra o medo. Entón fixe un plano tan simples como xenial. Dixo ela, o primeiro que vou facer é meterlle o medo no corpo aquí, que cando estexa aterrorizado, xa rezará. Xa verás tú como rezará. Tamén a avó, para aterrorizarme, contábame historias de difuntos, de aparecidos, de espectros, historias da Santa Compaña, da Estadea, historias das divisas, do Tancaraño, historias do Urco. Eran historias que ela ia colocando ao redor e aproveitándose de que o cuarto no que dormíamos convocaba eficazmente ao terror. Era o escenario perfecto. Dormíamos nunha cama grande, de ferro, pintada de negro, con embelecedores de latón na parte alta, imitando ao bronce. Á esquerda había unha xanela pola que entraba o luar, que se reflectía no espello e o reflexo iluminaba vagamente e dun modo irregular as imaxes que estaban na parede da dereita, que eran terribles para a imaginación dunha crianza de 4 anos. Había un hippie en cuecas, así. Había unha señora co corazón estreído do peito e atravesado por 7 facas cunha lágrima negra a pingarlle. Había un home con saial peregrino, con barba, levantando a saia e mostrando unha ferida no xoello e ao lado un can, preto. Probabilmente o que lle provocara a ferida. Tamén estaba... San Antonio de Lisboa, que era de Oeiras. Pasa que hai esas aprensións, non, de símbolos, e as cidades máis pequenas fican pois desposuídas polas maiores. Por si non chegase isto, pola porta había un vidro afumado que penetraba unha vaga claridade e marcaba os casacos e os abrigos na parede que parecían, na penumbra do cuarto, seres inhumanos ou algo aínda peor. Seres humanos que en calquera momento podían atacar a crianza inocente. Miña avó, aproveitando este clima, contaba historias de difuntos. Eu lembro, despois de todas as que esquecí, a primeira das historias que miña avó me contou, que eu lembro. Isto é claro. Tan non estou a garantir que vou contar a primeira que ela me contou, porque se callar contou má nunha... Está claro, para ti sí, non? Que isto sempre me lembra aquel filme Rosencrantz e Guildenstern morreron, que lle pregunta un ao outro: que é a primeira cousa que lembras da túa vida? Xa esqueci. Entón vou contar o primeiro dos que me lembro. Cando era nova, miña avó xa tiña o vicio e unha noite estaba na súa casa da aldea a rezar o terzo. E cando acabou un terzo do terzo,
a primeira parte, o terzo de gozo, levantou a vista e veu que aos pés da cama estaba sentada a súa tía Manuela. Isto non teria nada de extraño se non fose porque a tía Manuela morrera o inverno anterior. Mas como miña avó era dunha cultura na que falar cos mortos era algo máis normal que paranormal, era mesmo desexável, porque despois podías contalo cando ias lavar ao río, cando ias ao forno ou ao muiño, podías contar con orgullo. Falei cos meus devanseiros, falei con tal antepasado ou tal outro. Entón miña avó, ao ver a súa tía morta sentada ao pé da cama, dixo: "Ai, tía Manuela!" A morta non, a morta era recente, pensaba que a súa simples presenza era bastante para aterrorizar. E levantouse e dixo: "Non teñas medo, Ramoniña, que son eu, a túa tía Manuela." A miña avó dixo: "E que medo vou ter se a señora é da familia?" Aquel comentario tranquilizou o espectro da tía Manuela, que sentou outra vez aos pés da cama. E a miña avó fíxolle a pergunta ritual que na miña terra se lle fai aos mortos cando se aparecen, que é: "Que requires?", que significa "que queres?". Só que cando morres apañas unha certa cultura clásica. O verbo querer fica moi simples, non? É que dicirlle: "Que requires?". Entón a defunta, a morta, contoulle a súa pena. Dixolle: "O ano pasado, cando estábamos na ceifa do millo, apañei unha gripe de verán destas tan cativas que non te deixan traballar, que estás todo o día na leira a segar e co moco a pingar, e non podes traballar a xeito. Eu encomendeime a Nosa Señora da Guía. Dixenlle: Virxe da Guía, se me sandas esta gripe, o ano que ven hai de ir ofrecida a túa romaría." E a Virxe da Guía portouse moi ben, cumpriu. No día a seguir, a tía Manuela estaba completamente san e traballou moi ben na sega do millo. Cando houve que debullalo, tamén o debullou. Cando houve que leválo ao muiño, levouno. Chegaron as muiñadas todas de setembro. Despois chegou o tempo das castañas, vareou as castañas, abriron os ourizos da castaña en ese acto de faquirismo camponés extraordinario, que abrían os ourizos e non se espiñaban. Chegou o San Martiño, que ven aí, mataron o porco, fixeron as fillós de sangue, as papas de sarrabullo. Chegou o inverno, apañou unha gripe de inverno e morreu. Con esta simplicidade contou-no a morta ali sentada ao pé da cama da súa sobrinha Ramona, miña avó: "Apañei unha gripe de inverno e morrín." Morreu 4 meses antes do día da guía. Morreu sin antes de terlle asistido a romaría que lle prometera a Virxen que lle curara a gripe de verán. E agora no outro mundo andan atormentándome: "Tú prometestes a Virxen da Guía, tú tens que cumprir." Só que os mortos non poden ir onde lles dé a gana cando queiran. Os mortos teñen que seguir uns certos protocolos. E teñen que ir, polo menos os mortos na miña aldea, teñen que ir dentro do corpo dunha persoa viva, preferiblemente de confianza, da familia. E ese era o favor que a tía Manuela lle pedía á súa sobrinha Ramona, que a levase dentro do seu corpo. Eso é moi frecuente. Por exemplo, hai un santo aquí no norte da Galiza, que é o Santo André, que ten probablemente o mellor lugar de todos os santos da Galiza. Alá está nunha falésia de 600 metros de altura, que a súa igrexinha pequena, con imaxes de santos feitos con un miolo de pan e depois pintado. É Santo André, que é irmán deste, do Tiago, que houve unha protesta importante cando foi o reparto de igrexas. O Santo André dixe: "Entón, pero o Tiago faz desa igrexa de aí, é para mí aquela merda alá na montaña incomunicada." E aí foi o Xesús que lle diz: "André, tú tranquilo, porque é verdade que cando fixemos a igrexa do teu irmán ainda non comezará a crise. Mas tú vas ter moitos máis dereitos adquiridos, porque a túa vai ser obrigatorio ir e a de teu irmán vai ser libre." "Como é iso?" E dixo Xesús: "Por vontade de facer un dístico, a San André de Teixido vai de morto que non foi de vivo." E é por iso que San André de Teixido é a Meca dos galegos, que vos inclúe. Inclúevos, porque isto transmítese xeracionalmente. Non somos dunha república laica federativa do Brasil, non importa. Tú estás obrigado. Estás obrigado non, se non vas de vivo, vas de morto. Vamos a ver. Eu nunca fun, porque eu quero ir de morto.
Claro, porque una cosa que no digno contrato es la letra pequeña ponga aquello de si vas de vivo después de muerto ya no puedes ir. Entonces yo quiero ir. Entonces, para ir a San Andrés de Teixido, los espíritus dos muertos viajan en el cuerpo de réptiles, ofidios o saurios. Nunca quelonios. Tartaruga, no. No, tienen que ser serpentes o lagartos, iguanas, aquella cosa. Saurios e ofidios. Es por eso que esos animales, na aba que sobe para el monte de Santo André, son animales sagrados. Y no se le puede hacer mal ningún. Y cuando es el día de la fiesta y soben las familias, las empanadas en la cabeza, o chamón asado, aquellas cosas que se van a comer, o marisco ya cocido. Si callar un rapaz, vaya ahí, aborrecido, sin nada para hacer, y ve que arriba de un muro hay un lagarto arnal con su escama verde a su lado, brillando al sol. Y entonces no cerebro reptiliano aparece un impulso de cazador paleolítico. E desce sin perder a presa de vista y apaña un gesto. Y ahí es cuando le cae un estalado do pai. Dice, tío, es parvo, rapaz. ¿Tú no ves que ese lagarto puede tener dentro alma del teu abó, que era un ateo libre pensador? Y es por eso que los únicos que apañan subiendo por el monte de Santo Andrés son las crianzas, nunca los reptiles. Pues de cualquier modo, en la historia que vos estaba a contar, o muerto tiene que ir no interior, tiene que ser transportado, su vehículo debe ser un ser humano de confianza, preferiblemente de la familia. Y entonces, a tía Manuela dice ya a mi abuela, si me haces ese favor, Ramoniña, cuando llegar el día, tú vas a notar una cosa muy extraña por dentro, mas no has de tener miedo, porque ya sabes que he de ser yo. A tu tía Manuela, a mi abuela, que ya estaba aborrecida de la conversa, dijo, ay, mujer, qué miedo he de tener si es de familia. Y con aquel comentario tranquilizóse definitivamente el espectro de la tía Manuela, que se esvaeceu en la penumbra del cuarto, desapareceu y no apareceu más hasta que llegó el día de mayo, siempre de sol, en que os da tribu de carrera honramos a Nuestra Señora de Guía. Pasaron 57 años desde, no, menos, 47 años desde que mi abuela me contó esta historia, lembro una por una las palabras que ella usó para acabar de hacer el relato. Dice, con esa manera que tenemos nos de hablar, de decir jado no sitio de gado. Tendes que estar muy atentos a esos brasileiros porque la única experiencia parecida que tendes es el argentino. Llegó el día de Gía, escachaba el sol no seu, no había ni tan siquiera una nube. E toda la parroquia de Carreira pudo ver cómo había para la capela de Nuestra Señora de Gía, y atrás de mí, aos meus pies, eu levaba dos sombras, a miña sombra y más a sombra de miña tía Manuela. Cuando llegamos al adro, a gente que asistía a Romaría arrodeounos, e unas bellas que fueron amigas de tía Manuela cuando viva, reconocieron en la sombra y dice, Manuela Fina, Manuela Fina, no ves que ella, que tengo un nariz curcubado para abajo, ella, ella. Dejaron-nos entrar de primeras en la sombra de la iglesia porque estaban siendo protagonistas de un fenómeno sobrenatural. Miña avó fixo as súas rezas, a tía Manuela, de certeza, tamén fixo as dela, porque cando acabou a misa de mediodía e saíron de novo ao sol do adro, que continuaba o sol a bater, aos pés da miña avó non había máis que unha sombra, a súa propia, porque a tía Manuela xa cumprira a promesa que lle fixera a Nuestra Señora de Guía e xa descansaba no outro mundo sin que ninguén a atormentase. Esta é a primeira historia da miña vida e pareceme que era a primeira que vos debía contar porque está na orixen e penso que non só na miña orixen. Estas historias de difuntos e de aparecidos formaron unha parte moi importante da sociedade labradora e sempre eran compensados por relatos humorísticos que aliviaban a carga transcendental que transmitían todas estas historias. E eu normalmente acompaño esta historia por unha de meu pai. Meu pai preferiu dedicar a súa vida a aliviar a tensión transcendental máis que a provocala, sobre todo porque carecía das máis elementais virtudes para transmitir calquera idea transcendental. Entón, se ainda tendes pachorra para me escoitar outro pouco, e se non se acabou a vosa paciencia, vou vos contar outra historia, mas eu quero vos autorizar a unha cousa, sabede que
as historias bedtime tales estaban orientadas a unha función narcótica para provocar e acompañar o soño das crianzas, e vos estades completamente autorizados a isto. Mas gostaria de contar unha historia que me contou un amigo que ten o mesmo drama onomástico que teño eu. Adoro que me convidedes a estas reunións así selectas de xente con cultura, porque posso decir inquietude onomástica, por exemplo, ¿no? Que cando vou actuar a un bar a Silva, pois non podo decirlo. Compromiso. Si, é unha cousa sin moita importancia, mas quero sinalar que moitos de nós levamos o nome dos nosos pais. Non é o caso do Brasil, onde hai unha libertinaxe onomástica bastante provocada que ás veces confúndese coa anarquía e incluso a cultura pop onde mellor está representada é no Brasil, e se me permitides, no norte do Ecuador, na provincia de Manta, que chaman a provincia de Manta a provincia sin homónimos. Ali o grande orgullo da xente é colocarlle ao fillo un nome que non ten máis ninguén. Stalin, por exemplo. Depois Stalin aumentou moito. No Brasil hai moitos Stalin. Si, non? Pois, pero tamén hai, está facilitada a lei para mudar o teu nome, cando quiseres, non? Está ben, no, está ben. É algo que se debe compensar. Os pais poden provocar ou malestar cualquera aos fillos, pondolle Stalin ou Roberto Carlos, e despois os fillos poden ter a liberdade de corregir aquel humorismo dos pais. Porque na sociedade tradicional tamén a imposición do nome era moi importante, viña acompañado polas cualidades que estaban contidas no nome, ou as cualidades de transmisión da estirpe, que iso é polo que o pai ou o gorila alfa moitas veces via aparecer a crianza masculina no ventre da súa ou súas mulleres, entón batía no peito e dicía: este rapaz vaise chamar como a min, que é unha esperanza do ser humano masculino de perpetuarse a través do seme, que é unha historia bastante absurda, mas acontece, non? Entón dicía: este rapaz que vendo meu seme leva o meu nome, eu vou ser inmortal. Eso acontece así, e somos un grupo extenso os damnificados por esta crenza, os que nos chamamos como o teu pai. O segundo drama é que cando te chamas como teu pai, nunca te chamas como teu pai, porque o gorila alfa faz así: o único Francisco da casa sou eu. Entón tú pasas a chamarte Kiko, que é o meu caso, non? Eu quero contarvos a historia que me contou meu amigo Milucho, que lle pasou o seu pai Emilio. O gorila alfa chamábase Emilio antes de reproducirse, na época de danza de atracción sexual que se chama Borga de fin de semana, unha especie humana. Este era un rapaz, o Emilio, o pai do Milucho, era un rapaz que conseguiu aprender o oficio de mecánico de automóveis moi rápido. Tiña unha verdadeira paixón pola mecánica de automóveis, convertiuse nunha religión para él, e deixou de acreditar nas historias religiosas, deixou de acreditar nos contos dos vellos e nos contos das vellas, e só acreditaba no motor de explosión, na transformación do combustible en enerxía, a transformación do movimento rectilíneo en movimento circular, o a árbore de levas e os palieres e as rodas, e que ese milagre cotidiano dos carros en San Paulo, os que morais lá, vedes esa cosa que parece incrível e que acontece. Esa foi a religión de Emilio desde que era moi novo. E nos fins de semana dedicábase a ir a unha localidade próxima a súa. Ele moraba no Porriño e pasaba o fin de semana en Ponteareas, polo que fose, ou nos bares había mellor viño, ou os hábitos, a moral sexual das raparigas de Ponteareas era máis interesante, por variada, que a dos do Porriño. Ele pasaba todo o fin de semana, sábado, domingo, pasaba a noite do domingo para a segunda, e apañaba o autobús das 6 da mañán que o deixaba na porta do traballo estragado, completamente máis feliz. O que se chama na cultura norteamericana Stormy Monday. A Stormy Monday conséguese pasar, estás ali, lembras o ben que o pasaste o domingo, e o sofrimento da segunda feira faise tolerável. E así era a súa rutina, mas houve un día que ou a rapariga que partillou a noite do domingo era magnética demais, ou o viño non era tan bon, o asunto que non chegou na hora indicada á parada do ónibus,
E cando pasou un barredor que había ali xa lle indicou que xa pasara. Eran os anos 50. Era unha época moi seria. Se non chegabas a tempo ao traballo eras despedido, porque había moitos á espera. Había moitos que emigraban para o Brasil sabendo oficios vos, como mecánico ou marceneiro. Era o meu tío marceneiro. El confiou en que, como a estrada que unía Ponteareas e Porriño era unha estrada nacional, a Nacional 120, habería algún carro que pasase en algún momento en dirección ao seu traballo, el daríalle o alto. Na actualidade, pola virtude da educación obrigatoria, chamase autostop. E faise con este signo internacional. Mas no, nos anos 50 chamábase dar o alto, que é unha expresión de origen militar, e que era así, facíase así, e nos anos 50 era moi prestixioso este xesto, e as persoas que conducían un vehículo tendían a parar e interesarse polos problemas daquela persoa que facía así. E entón el comezou a andar, e no medio do camiño, no breve camiño que hai, escasos quilómetros entre Ponteareas e o Porriño, hai un alto que chaman o Alto do Confurco. O Alto do Confurco, como todos os acabados en urco, son portas do inferno. Que temos na Galiza 67 portas do inferno, eu coñezo apenas tres: este Confurco, o Confurco da Barbanza e o Paf Silfo de Carballo, que ali ao lado do cuarto de baño de homens, ali tú cheiras aquel cheiro anxofre que indica que é un dos pasais para o inferno. El, o Emilio, coñecía todas as historias das vellas, que no alto do Confurco había unha porta do inferno, que tú podías estar no meio do camiño. Imagina, no meio do camiño había unha pedra verde, unha lata de cervexa, catro ervas, e entón nun momento abríase aquelo, saía unha bafarada de enxofre, unha man peluda apañábate pola perna, mandábate para dentro, fechábase e ficaba todo no seu sitio, as ervas, a lata de cervexa. O outro que dice, está ali todo no mesmo sitio, non había nin a pedra verde, non había nin tan siquera un indicio de que ali tivese acontecido nada sobrenatural. Alén disso, no alto do Confurco está cheo de pedras de forma caprichosa, e os contos das vellas dicían que aquelas pedras, grandes pedras, petoutos, escondían bestas do averno, bestas enviadas por Satanás, que estaban inclinadas sobre o camiño. Entón, ollas para a rocha, na primeira ollar parece unha rocha, mas depois, se tes un ollar educado, ves que aquilo pode se mover en cualquier momento. O habitual é que cando recebe ordens do demo, ábrese a pedra, papa o camiñante, introduce no interior e fica igual que antes. A verdade é que o mellor é o final da túa son demoníaca, que fica todo como antes. Só que Emilio en todo isto non cría, el só acreditaba no motor de explosión, como xa dixen, na ciencia, no demostrable. Aqueles eran contos de vella, el non acreditaba nada disso. Continuou a andar con ese fenómeno meteorológico que non chega a chuva, mas que molla. Non sei como chaman vosés. Está así no ar, están todas as partículas de agua, están no ar, non desen, nem se moven. É a garúa, non é a garúa. Se tú ficas así, non te mollas, mas das un paso só para a frente e xa te mollastes, porque invadiste esa zona das partículas de agua. E elevaba moito tempo andando así. E a garoa, que era a froalla nosa, estaba a froalla a moverse así, parecía un tulo, parecía un tecido transparente que se mexía no ar. E parecía que todo o que había do outro lado tamén se mexía por un efecto óptico, non? Non parece que un microfone, non? E cando ele se foi chegando ao alto do Confurco, pensou pola primeira vez que levaba moitos quilómetros a andar e non pasara ningún carro, nin de Ponteareas para o Porriño, nin de Porriño para Ponteareas. E aquilo era extraño. E xa se aproximaba un momento que tiña que pasar entre as dúas grandes roxas que se inclinaban ameaçadoramente sobre a porta do inferno. E ele non acreditaba nada disso, mas repentinamente decidiu que non quería pasar por ali a andar sozinho e que ia esperar a que pasase un carro, porque non podía, estaban a tardar moito, levaba el 4 km subindo o porto, todas aquelas curvas, e non pasara ningún carro, e agora non podía faltar. E entón ficou ali, xa mollado, non se importou de continuarse a mollar. E finalmente a súa paciencia viuse recompensada, porque distinguiu a luz dos dous farois do carro, que marcan así un cono de luz na garoa,
facendo a curva primeira do porto e desaparecendo. E depois vinha outra e desaparecendo. E então ele olhava para atrás, e a primeira vez que olhava para atrás pareceu-lhe que aquelas duas pedras se tinham aproximado um bocado eu. E passou o resto do tempo controlando o passo do carro salvador e as pedras ameaçadoras que vinham buscá-lo. Finalmente o carro apareceu na última curva e ele estava tão angustiado e aquilo tinha demorado tanto na sua imaginação que correu para o carro ridiculamente, com a mão assim, mas correndo, não tem aquela dignidade que ele esperava para dar o alto. Estava tão cheio de medo que não percebeu que aquele carro preto avançava cara a ele sem fazer absolutamente nenhum barulho de motor. Ele, o grande mecânico do Porriño, não percebeu esse pormenor, que aquele carro subia silencioso no meio da garoa e que parou a sua ordem. E ele entrou no carro, bateu a porta, deixou fechar o ar e disse: ainda bem que passavas, porque... E não continuou a falar porque no lugar do condutor não estava ninguém a dirigir. Aquele carro vinha de subir todo o alto do Confurco, a porta do inferno, sem ninguém ao volante. Então ele julgou que alguém estava de brincadeira, olhou para atrás e na parte de atrás do carro havia um caixão de defuntos. E ele já não quis continuar a sua pesquisa, procurou uma porta e os nervos impediram-lhe encontrar a maneta e finalmente uma mão parou-se no seu ombro, uma voz grossa disse-lhe: oi, tu, a empurrar como os demais. Aquela sucessão de indícios e expectativas que provocaram o terror, que como nós conseguimos aterrorizar-nos, é por interpretar de uma maneira equivocada uma série de indícios. Garoa, porta, relatos tradicionais, velocidade do carro, cor. E o que tinha acontecido é que na última curva avariara-se o carro, e não fora psicológico o que ele se demorava muito em chegar, é que demorava muito em chegar porque já vinham empurrando, e ele teve o atrevimento aquele de entrar no carro e viver o terror autoproduzido. Eu poderia arranjar pela minha parva experiência como contador de histórias e fazer um final feliz e dizer: e como Emílio era mecânico, dou uma olhada ali no motor e viu que era uma parvoíce e resolveu aquilo e saíram felizmente. Mas não, porque era um problema do motor elétrico, na distribuição da energia elétrica, e ele era especialista na parte do carburador, no motor de explosão. Por isso tive que empurrar até o alto, ficaram com o carro parado entre as duas pedras demoníacas, ameaçadoras, e só depois tiveram que deixá-lo cair para Cans. Canse a aldeia que está a seguir, e ali ligou o motor e chegou felizmente. E como todas as histórias têm que ter uma grande épica, Emílio Romero, nunca pensara que se chamava Emílio Romero, o pai de Milucho, Emílio Romero conservou o seu emprego. Está muito obrigado. Eu tinha uma história mais para vos contar, muito importante, mas acho que o dia foi longo. Foram visitar unha das portas do inferno que está no Monte Gaiás, a cidade da cultura, e probablemente recibiron as influencias negativas da zona esa, e agora estarán debesendo por experimentar outros elementos da cultura galega, que mesmo esta hora un viño acompañado sempre de alguna vianda para compensar o nivel de álcool en sangue. En estes días, se temos hipóteses, conto vos a historia que fica agora sin contar. Tá bom? Então, obrigado. Obrigado. Obrigado.